Boa noite, meus queridos amigos e amigas. Só um cadinho, já estamos aí em definitivo aí, hein? Tenha paciência aí, nós já vamos entrar aí, ó. Amaury Balestrinho, olá, Bobzão, olá, Amaury, tudo bem, meu querido? Já vamos entrar no jogo aí, galera. Não esqueçam, likeada por dó e misericórdia. Piedade, nós tá aceitando like também, não tem problema não, isso aí, viu? Qualquer tipo de likeada aí, nós aceitamos, viu? Jailton Mota, salve, salve, Jailton. Tudo bem, meu querido? Pedro falou assim, ó, voltou, né? Tenho companhia para o resto do meu trabalho, hein? Que felicidade, Maurício Alcina. Você tá com bastante serviço hoje aí, viu? Ó, aí já é, deixa eu ver. É 9h30 aí, viu? Você podia estar dormindo já, né, Pedro? Se puder descansar hoje cedo, a gente agradece. Comunidade, viu? Guilherme Ramos, salve, Bob. Boa noite, Guilherme. Tudo bom, meus queridos? Fernando, pessoal, não esqueça de dar aquele like maroto. Obrigado, obrigado. Oi. Cheguei. Ô, seu Fernando, tudo bem? Tudo certo, nada resolvido. Bom, graças a Deus, né? Marco Aurélio falou, boa noite, abraço do Leblon, Rio de Janeiro. Aê, isso é bom, hein? Leblon aí, é bom. Hein? Eita, meu Deus, hein? Não brinca com nós, coração dói aqui. Olha, Leblon, imagina. Que coisa boa, né, cara? Adriano Perfer, salve, Bobzão, como tá essa força? Tá bom, hein, Adriano? Tá bom, tá meio cambalada aí o cara das queimaduras aqui, mas tá bom, viu? Pedro Santos falou, eu sou noctívago. Não se preocupe, eu vou aqui estar para te chatear você, meu amor. Não precisa não, viu? Às vezes você tem outra coisa pra fazer, pode resolver essas coisas, Pedrão. Né, ô, seu Fernando? Não tem problema, às vezes você quer ficar longe da gente... Pode ficar, Pedro Santos, não tem problema não. Fica um pouco afastado, assim, melhor. Melhor pra todo mundo, né? Você não me humilha. Oh, Maria Alcina não vai se importar. Aí, ó, viu? Você já começa a criar, né, esses apelidos aí horrorosos, o pessoal começa a comentar, né? É, ué. Aí enfraquece a amizade, antes, viu? Antes era peludinho, né? É, você vê. Olha, aí quem reclamava de peludinho, agora Maria Alcina deu uma piorada, né? Peludinho já... Deu uma caída, né, o Bob? Peludinho era bom, né? E eu tava reclamando, né? Você vê, né? É, ué. Nunca reclame da sua vida, pois pode piorar, viu? Exatamente. Nunca reclame do peludinho. Já chegava lá, peludinho, e aí você? É. A musiquinha qualquer? Peludão, dão, peludinho. Aí, viu? Aí foi zoar, né? Acabou com Maria Alcina, né? Denegrou isso aí. Isso aí... Foi Pedro Santos, viu, galera? Ele que tá fazendo essa balbúrdia aí, viu? Guilherme Ramos, quero um protetor FPS 6, obrigado, viu? Eu tô com aqui cenário bronze, quero jogar no lixo isso aqui, viu? Obrigado, viu, Guilherme? Tô recusando, viu? Rodrigo César, grande e enorme Bob, abraço, Rodrigão. Tudo bem, meu querido Edson Almeida? Boa noite, Bob Trip, boa noite, meu querido Edson, tamo junto. Boa noite, seu Fernando. Edson Almeida tá falando aqui. Opa, boa noite, Edson. Você tá bom? Guilherme Ramos, fica de olho no programa do Diguinho hoje, hein? Vou mandar uma foto exclusiva, hein? Famoso botijão explosivo, viu? Olha, eu não sei se consigo ficar até muito tarde, né, no programa do Diguinho, mas qualquer coisa você pode ser bloqueado aqui também, viu? Igual o Pedro Santos. Cuidado, viu? Aquela foto do botijão do Diguinho foi você que fez, Guilherme? Seja sincero, hein? Eu quero ver sinceridade. Foi você que fez. Do Diguinho, fala a verdade, hein? Pedro Santos, noctívago é igual É, mesma coisa quem passa a noite acordado. Meu Deus. Ele é noctívago. É noctívago, né? Que legal, é, hein? O notívago, uma coisa assim. É, realmente é a pessoa que vira à noite, que fica a noite inteira acordada. Justamente você é isso, né, Pedro? Que legal, viu? Legal mesmo. Olha, eu mandando você dormir, que já é 11 horas, né? Aí, quase 11 horas, e você fala que não dorme. Que legal, hein? Então, parece que nós vamos estar aqui, né? Vinícius Leal, boa noite, príncipe das estradas. Valeu, Vinícius Leal. Obrigado, meu querido. Guilherme Ramos. Oi? É plebeu, Vinícius. Ah, Guilherme Ramos, nem tô sabendo dessa foto. Se for a mesma ideia que eu tenho aqui, já ferrou. Não, fizeram uma com ele ali, o Diguinho, né? Com um botijão ali forrado, né? Denegroso, denegroso. Estamos à procura desse... Colocaram uma capa nele. Vai ser bloqueado pra sempre esse cidadão aí, viu? Gabriel Logan, boa noite. Bobzão, tudo bem? Tudo bom? Pedro Santos, por isso eu tenho muito amor para dar, vovó Mafalda. Obrigado, mas se contenha aí. Vamos lá pro jogo. Já interessa, deixa o Pedrão aí, viu? Guilherme Ramos, ah tá, é pior. Fica tranquilo. Que legal, viu, Pedro? Que coisa boa, né? Que mensagem positiva você tá passando pra nós, né? Vamos lá, galerinha, vamos lá, mais um horário diferente aí, hein? Lembrando, senhores, aí, né, esse horário eu não tô acostumado a fazer, né? Faço aí alguns dias, né? Nas minhas férias estou fazendo mais vezes, mas quando eu estiver no serviço à noite, pelo menos uma vez na semana eu me comprometo aí a fazer uma live desse horário, mais à noite aí, pra gente conhecer, né, mais gente, a galera vir, né, resenhar com nós aí. É muito bom aí, viu? Vamos lá, vamos reparar já o danado aqui. Pedro Santos, mas gostou das fotos que publiquei? Foram feitas com amor, eu vi, muito amor mesmo, né? Muito amor mesmo. Não precisa, já falo pra você. Quando você não quiser, não precisa mandar não. A gente agradece aí. Não tem problema não, viu? Fica à vontade aí pra você trabalhar. Foco no serviço, Pedrão. Foco no serviço, Pedrão. É, galera, ó, esse é o nosso Mercedão 1838, ó. A cozinha é meio horrorosa aqui, mas tá bom, né? Ó, ele abre o vidro, tá, galera? Abre o vidro normal aí, funcionando perfeitamente aí, tá? Vou pegar o F4 aqui, já deixar tudo ligado aqui. Vou colocar um pouco mais pra cá, aê! Beleza, esse é o 1838 aí, tá no site do Laurão aí também. Deixa eu ver se tem uma carguinha aqui, vamos ver se a gente já pega aqui, ó. Buzina, galera, ó. Vida louca a buzina, hein? Mas não esquenta. O importante tá funcionando. Motorzão todo funcionando. Então vale muito a pena você baixar. Baixa onde? No site laurowagner.com. Deixa eu ver se tem alguma carga aqui boa aqui, ó. Vem pra Aparecida, hein, galera? Ó, estamos em Recife, vamos pra Aparecida. Acho que não vamos conseguir, mas vamos aí, vamos enfrentar, né? Logo ali, ó. 2.600 quilômetros, né? Um pulo. Aqui, ó. Olha o site aí, gente. Pode baixar lá no site do Lauro. Desfruta da viagem. Tá aí o link para vocês se divertirem, gente. É tempo de nos fazermos a estrada. Certo, Bob? Certo. Aí, ó. Site do Lauro aí. Cachavel, Bob Marley. Salve, meu. Salve, Cachavel. Parabéns pelo ônibus, hein? Laurão fez. Tá lindo demais, meu querido. Lindo, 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 lindo. Lindo. Ah, Pedro falou, cara, falando sério, todo dia... programando sistema sobre cancro e outras doenças graves. Você e o Diguinho ajudam imenso, a estar positivo. Esse é o pensamento, né, Pedro? A gente brinca tudo, mas a gente quer, né, que vocês se sintam bem. Né? Onde vocês estejam, igual você tá no serviço, né, resolvendo tanta coisa aí, cara, de doenças graves, né? Tem muitos porteiros, muita pessoa que trabalha à noite... a gente que já tá aqui. Quantas pessoas já estão no serviço assistindo a gente? Quantas pessoas ficam no Diguinho lá, assistindo ele lá? Né? Quantas pessoas de manhã, cara? Às vezes chega de madrugada de manhã aí, tem uma live minha aí. Quantas vezes, galera? Tinha mais de 20 pessoas na minha live de manhãzinha. 8h30, 9 horas da manhã. Vira então, assim, à esquerda. Eu tento trazer, né? Alegria, essa resenha, né? Pra todo mundo brincar, se divertir, a pessoa... sentir parte do projeto. Vocês são parte do projeto. Né? Eu seria um ingrato, um cara bem descarado se eu não falasse que vocês não fazem parte do projeto. Claro que fazem. Sem vocês aqui, como que eu vou começar a resenha? Né? A gente começa com um tema, depois vai para outro tema. Daqui a pouco você fecha 2 horas e pouco de live. Já estão falando de outra coisa importante aí, ou brincando. Então é muito bom mesmo, muito bom. Tá? Isso que eu falo, galera. Pessoal, não tem como, né? É. Aí quer dizer, daí eu vou falar, ah não, o Bobzão é importante. Imagina, o que o Bobzão é sem a galera? Saia. Sem os amigos, sem a resenha. Ô Cachavel, o que você achou do som do ônibus? Gostou? Passei para deixar like, porque amigão, vou sair pro trampo. Oh, bom serviço, Cachavel. Fala aí se você gostou do som aí do Laurão. Eu achei top também, cara. André Medeiros, meu príncipe, voltei, mais um like, hein, para te acompanhar e para ganhar outro abraço. Dá aqui um abraço, meu amigo André Medeiros, ó. Um beijo molhado para você, meu querido. Você mora aqui, hein, ó. Pedro Santos falou, na live do Diguinho, ouço muita gente com áudios dizendo que se sente sozinhas ou que está em depressão. E a live ajuda, faz diferença. Parabéns aí a todos, né? Cara, você sabe, né? Eu sempre ouvi o Diguinho, né? Na rádio. Então, assim, eu ouvia também muita gente, igual você também ouvia muita gente falando. Mesma coisa que você falava. Olha, eu tô com depressão, tô com insônia. Né? Quantos amigos meus, cara, têm depressão? Quantos amigos meus ficam à noite acordados, né? Não conseguem dormir. E ouvem hoje, assistem, né? Assistem o Diguinho, né? Mas antes era até às 5 da manhã, né? Então hoje é um programa, né? De entretenimento ali, né? No YouTube, né? 3, 4 horas até 1, 2 da manhã. E ajuda muito, muito. Tem o Pedro também, da Band FM, né? Que também ele vai até às 5. Então hoje tem muitas coisas legais para a galera que sofre, né? Com esse problema de insônia, tudo, né? Falta de sono. Mas o Diguinho é um marco, né, cara? O Diguinho é um marco aí. Eu quantas vezes, cara? É que hoje não tem mais Wi-Fi lá onde eu trabalho, né? Mas quantas vezes ali, né, a gente ficava ali atento, até o porteiro, o segurança, fica atento, porque a resenha é muito boa do programa do Diguinho. Então não tinha nem como você dar uma cochilada, né, cara? Ali você ficava atento, porque cada hora era um show à parte de um personagem, uma pessoa mandava um áudio, tinha histórias das 4, né, piadas, né, que hoje tem piadas, tudo, né? Então, você vê, né, cara, o importante, né, que o artista faz, principalmente o Diguinho. O Diguinho trouxe isso pra gente, né, cara? Deixa eu ver, galera, pera aí que às vezes a internet tava dando uma osciladinha aqui. Isso, parece que voltou ao normal aí. Você tá tudo bem aí, a internet? Opa! Então. Não, tá normal. Agora deu uma parada. Eu vi que tinha dado um. Para um tempo da outra. Deve ser a. Por causa do delay. Ou a banda larga também, né, cara? Tá ruim demais aqui. A banda eu acho que tá meio estreita, não tá larga, não. Estreitou hoje, né? Eu vou deixar aqui a visão minha aqui, porque aí eu ver quanto que dá com problema. Eu já sei. Então, isso ajuda muito. Então o Diguinho trouxe, né, esse entretenimento, né? E assim, na live que eu faço também, tento trazer uma brincadeirinha, uma resenha, né? Pra gente dar uma risada, né? Animar, esquecer os problemas, né? Problemas a gente sempre tem, né? Mas é bom dar pra esquecer um pouquinho, né? E se divertir, né? Drone BR, tamo junto, Bob! Ô, Drone, tudo bem, meu querido? Seja muito bem-vindo aí, ó. Cachavel falou que foi top demais o seu Fernando. Opa, beleza, Cachavel, é isso aí. Vou mandar mais bus encalhados pra galera. Tamo junto, meus irmãos e amigos. Isso aí, Cachavel. A gente procura o som aí certinho pra ficar bem show de bola, pro pessoal poder continuar baixando aí os mods e jogando, né? Que esse é o intuito nosso, né? Isso é o intuito, né? Vocês brincarem, se divertirem, né? Ó, o Otávio Borges falou assim, Bob, como colocar um ônibus no euro? Olha, pelo Eurotruck mesmo, tem um mod que você coloca, né? Você baixa no Lauro também, tem um mod de passageiros na Europa, né? Que você coloca nas empresas da Europa. Mas eu aconselho, cara, você abaixar o Mapa Norte Brasil de graça, você abaixar o Mapa EAA de graça, porque já vem, né? Aí, por exemplo, já vem esse mod de passageiros, né? Você não precisa colocar, né? É muito mais fácil, você pega o Brasil inteiro do EAA, você pega o norte inteiro aí, do nosso amigo Reinaldo, É muito fácil, você só compra o ônibus, coloca lá, claro, o EAA você tem que comprar o passageiro, né? Ali na opção de reboque de passageiro. Você coloca numa garagem que o teu ônibus tá, e você acopla, né? Eu não sei como que fala, Você vai engatar o... Isso. Você vai mod passageiro. O reboque invisível. Isso. Então, o mod de passageiro é um reboque invisível, tá? É. Aí você usa... Do EAA você consegue fazer isso, colocar ônibus para jogar na Europa também, tá? Isso, daí já tem o mod de Europa, tudo, né? Então você já coloca lá, você já ativa e roda normal. Né? Agora, se você tem um mod pago de mapas assim, né? O Eldorado já tem, se eu não me engano, Rotas. Eldorado Pro, né? O DT tem, o Rotas. O gratuito é o RC também é gratuito, tem. Né? O RC, né? Ele é gratuito. RC não, é pago, mas tem também o mod. Pago, né? É. Mas ele é para ônibus também, muito bom, cara. Beleza, Otávio? O Detail, o Rotas, né? O Eldorado, o Rotas e o ORC são pagos, tá? Mas são ótimos mapas, viu? Sim. Muito bom, você não vai se arrepender não, viu? É, meu Otávio Borges. Mas é Otávio, viu, Otávio? Compensa, viu? Aí ele falou assim, obrigado, vou olhar sim no Lauro Wagner, né? Se quiser aquele mod que eu te falei, é no Lauro Wagner, tá bom? Mas, dá uma testada, porque como faz muito tempo, eu não sei se no mapa original sofreu alguma mudança, né? Mas, igual eu te falei, se quiser o mapa free, né? Sem estar na Europa, ou tá na Europa também, que você pode rodar. Eu fosse você, cara, se você quiser rodar na Europa, faz igual o Fernando falou, você baixa o mapa EA, porque ele já é junto com a Europa. Né? Então assim, você já pode usar no mapa do Brasil ou na Europa. Se você gosta mais de jogar na Europa lá, você vai usar a mesma coisa, entendeu? Você vai, põe seu caminhão, põe seu ônibus lá na Europa e joga normal, com as suas DLCs que você tem. O legal do EAA é que você vai ter a América do Sul, né? Quase inteira, que o Restanho já fez ela quase inteira, entendeu? E você tem a Europa também, né? Beleza? Respondido aí, seu Otávio. Beleza. Aí, né, o Bob? No Restanho ele vai baixar os caminhões rígido e os ônibus também, né? Completo, né? Tem lá. Completo, cara. Igual o Mapa Norte. Você já pega o caminhão rígido, já faz aí os transportes aí. Mapa Norte também. Você pode baixar e dá pra andar de ônibus, viu? Que tem várias rodoviárias, tá? O mod de passageiros, entendeu? E tem vários ônibus no site do Lauro que você pode rodar lá no Mapa Norte Brasil, tá? Do nosso amigo Reinaldo. O Léo Charles falou assim, estou jogando no Mapa Norte Brasil pela primeira vez, estou gostando muito, parabéns aos desenvolvedores do mapa. Quem fez foi o nosso amigo Reinaldo Souza, o Léo Charles. E eu dou uma dica para você, hoje às 21h, horário de Brasília, tem live lá no canal dele, Mapa Norte Brasil. Aconselho você ir lá, dar o parabéns para ele. Você quer uma dúvida, tirar alguma dúvida, ele já vai estar lá à disposição, tá resenhando com vocês, puxando, né? O caminhãozão lá. Então eu recomendo, tá? É o nosso amigo Reinaldo Souza. Otávio Borges, obrigado, Bobzão, pelas dicas. Vou olhar sim, o seu Fernando e deu as dicas aí e eu também, tá bom? Então, parabéns, seu Otávio aí. E se divirta, viu? Se divirta, porque tanto o mapa brasileiro, tanto o mapa original, entendeu? Você vai se divertir muito. A gente fala os mods brasileiros por quê? Porque é muito mais legal do que você jogar um mapa original aí. Não, nada contra o mapa original. Mas é muito mais legal você jogar o mapa e pega a América do Sul. Ele tem várias opções. Muitas opções. Então compensa, né? Então a gente fala isso, mas se a pessoa não, eu quero jogar o mapa original e tal, também é muito bonito, né? Então se divirta. O importante é você se divertir, Otávio, entendeu? E brincar, entendeu? Muito bacana. Esse jogo, esses jogos aí. Tem crianças de 10, 11, 12 anos, gostam muito. Então, você imagina, né? É um jogo super legal, pega todas as idades aí, né? Crianças, adolescentes, né? Rapazes, aí a gente que gosta de jogar também, né? Gosta de fazer uma zoeirinha também. Então, é pra todo tipo de gente, galerinha. Todo tipo de gosto. Aí. Nós que é velho, né? É. Depois que trintou, né? Depois que trintei, nunca mais contei, né? Então, é pra gente também. E é pra toda idade, toda idade. Compensa muito, é muito bom mesmo, tá? Vinícius Martins, salve, salve, Bobzão. Salve, meu querido, tudo bom? Vamos lá, galera, que esse Mercedão SK aqui, ó, 1838, hein? Top demais. Eu nunca joguei com esse caminhão. Primeira vez, né? Nunca peguei um 1838 mais bonito, mais feio, nada. Esse é o primeiro que eu pego, é 1838. Achei bacana, é simples, né? Não é um cheio de itens, não. É bacana, mas é uma novidade, né? Pra gente aí baixar, né? Quem não tem, brincar, se divertir. Eu acho bem bacana aí você ter vários mods à disposição. É que você possa se divertir, né? Mudar, não, hoje eu não quero ir com esse Mercedes, quero ir com o outro, né? Então, compensa. Por isso que a gente faz, às vezes, umas lives aí, download. Ó, galera, download. Porque é muito bom você ter variedades. Isso agrega muito. Lauro Wagner falou, salve! Passando para deixar meu like. Um abraço a todos, indo pra igreja. Valeu, Laurão. Beijos, Laurão! Esqueci o nome. Hoje não é... Vai pela sombra, tá? Vai pela sombra, Laurão. Uma consagração, boa oração, tá bom? É com Deus, Laurão. Bom... Oração, é oração hoje, né? Esqueci o nome, mas é oração. O Léo tá jogando já no Mapa Norte Brasil. Ô, Léo, tem os caminhões rígidos que você pode carregar, transportar as coisas dos Ceasas. E dá pra você jogar com ônibus também, porque acho que todas as cidades têm rodoviária, né? Tem. Todas as cidades têm rodoviária, só colocar. Às vezes nem precisa colocar, mas às vezes você colocar passageiro ou passe, já aparece ali um monte de cargas ali. Muito bacana, viu? Vale muito a pena. Um mapa completo aí, galera. Lembrando que é um mapa que vai sofrer uma mudança. Foi a última atualização essa. Não vai se chamar mais Mapa Norte Brasil, mais pra frente, viu, galera? Vai sofrer uma mudança aí, vai ter um upgrade, vai aumentar o mapa. Vai ser um mapa que já é maravilhoso, vai ser mais maravilhoso ainda. Faltam adjetivos aí pra gente falar, né, desse mapa maravilhoso. Vocês vão ver, hein? Escuta só. Vamos ver que lindo que vai ficar, viu? Rodrigo César, na minha opinião, o mapa original é muito sem graça. Estradas e cidades iguaizinhas. Então, é claro, né? Igualzinhas assim quando a gente fala que é o mesmo padrão. Claro, galera, que cidades mudam, né? França é diferente da Itália, Itália é diferente da Alemanha. Mas assim, é o padrão. Asfaltão, deu? Algumas cidades, ponte, alguns viadutos, asfaltão, deu? Em alguns lugares é umas florestas, asfaltão, só. Não que não é lindo, só que é igual, né? É igual assim, é só asfaltão mesmo. Você vê, Brasil não. Você pega aqui o EAA, você vai de um lugar a outro, totalmente diferente. Ó, estamos indo para Aparecida. Estamos aqui em cima, perto de Belém. Você vai ver que nós vamos encontrar para cá. É muito diferente. Você pega o Mapa Norte Brasil, entendeu? Você vai de 8 a 80. Você vai, pega um asfalto. Quando você começa, você já tá na lama. Quando você vê, você já tá inundado o teu caminhão. Entendeu? De água ali, você andando, você não sabe pra onde é o caminho. É totalmente diferente. Por isso que é gostoso mapas aí brasileiros. Não somos pagos, tá? Não somos pagos, ninguém faz nada, ninguém dá doação, dono de mapa, nada. Nós estamos aqui elogiando. A gente divulga, a gente fala, porque são coisas boas. Entendeu? A gente testa, né, Bob? Isso, A gente anda, testa e a gente sabe que é legal, entendeu? Por isso que a gente indica e fala bem do pessoal, porque são mapas ótimos, entendeu? E assim, a galera fala, mas por que vocês não fazem muito no mapa pago? É porque assim, a gente faz o mapa pago, mas assim, se é para trazer algo bom para a comunidade, e a galera tá começando agora, por que não trazer no mapa brasileiro? Que não precisa de DLC nenhuma, você não precisa comprar uma DLC, entendeu? E você já tem o maior mapa do mundo e o segundo maior mapa do mundo. Então por isso que a gente força, outro, né? É. Gratuito, né, Bob? Gratuito, né? Imagina, você compra o jogo aí quando tá em promoção R$ 9,90. De lambuja você já baixa o mapa EAA e o Mapa Norte Brasil, Estradas do Brasil, que é de graça. E o Oeste Baiano, que é de graça também. Ó, você já tem 4 mapas. 4 mapas que você vai se divertir muito, muito, muito. Vai cansar de jogar, pode ter certeza, viu? Amaury Balestrinho, você que é príncipe das estradas, vai ter greve dos caminhoneiros? Ah, deve ter, hein? Deve ter esse problema todo aí, né? Vamos liberar aí os danados aí, ninguém quer, né? Soltar a mão, né? Do bolso, né? Vamos... Meu jovem, Amaury, é plebeu, não é príncipe. Vinícius Leal, só essa live pra salvar, não aguento mais fazer TCC aí, ó. Mais um aí, Vinícius Leal. Tá uma buzinada aí, ó. Buzinada louca aí, ó. É, TCC, vai lavar o olho, viu? Tira a remela, né, senhor? Isso daí é difícil, hein, cara? É, TCC. Fazer TCC é osso, porque eu sei que quando eu fiz o meu, demorei quase um ano pra terminar o bicho. Eita. E o meu ainda era de programação, hein? Meu Deus do céu, imagina, hein? Fazer um programa inteiro, com tela, com tudo. É a finalização, né, do curso, né? É o que você aprendeu ali, né? Sendo que, na realidade, eu fiz a faculdade só para ter o diploma, né? É. Entendeu? Mas o TCC, quer dizer, se torna obrigatório, né? Muito mais complexo, né? É obrigatório, não tem jeito. Entendeu? Ainda quando eu fui apresentar o meu... Aí as professoras falaram, gente, 7. Deu 7, tá ótimo. Por quê? Eu falei, não. Deu 7, fechou, morreu o assunto. Pra mim não precisa mais coisa, não. Não precisa inventar muita coisa, não, né? Não. Eu não sou, nunca fui CDF. O Laurão falou assim, valeu, hoje é dia do grupo de oração da renovação carismática. É verdade, esqueci, viu, Laurão? Obrigado aí, então... uma boa oração aí da renovação carismática pra você, pra toda a galera que for aí, tá bom? Manda um beijo, um abraço pra todo mundo aí, tá? Fala que estamos aí na boa e em oração também pra vocês. Isso. Pessoal, uma oração carismática, falou? Amém. E um abraço a todos eles, a todo o pessoal aí que faz esse trabalho aí. O Cristian... Cardoso falou, salve Bob, príncipe das estradas, valeu Cristian Cardoso, obrigado meu querido, seja muito bem-vindo aqui, tá Cristian? Já é de casa, né? Cristian já é parceiro aí. Léo Charles, eu gosto das estradas de terra nesse Mapa Norte Brasil, ficou show, Eu também, quando eu vi, primeira vez, né, na versão ainda, era na 1.36, eu acho, se eu não me engano, acho que o primeiro vídeo mesmo eu fiz na 1.36, eu acho. 1.35 ou 36 do Mapa Norte. Eu fiquei... Cara, fiquei de boca aberta. Eu não acreditava que um jogo desse poderia ter tantos mods, assim, de mapas brasileiros. E, assim, você pegar uma região que você não conhece e rodar por ela. Eu nunca fui pro norte do Brasil. Então, assim, imagine a emoção, né? Por exemplo, se você tem volante... Claro, não recomendo você usar muito feedback, né? Mas se você põe um pouquinho, né? Aumentar um pouquinho, você já sente. Você pega umas estradas aí meio... Umas lombadas, umas terraiadas, pedregulho. Você sente no volante, né? Então como que um mapa desse, né, traz uma realidade dessa, uma coisa legal. E ainda você fala, pô, é de graça, né? O cara não cobrou nada. Você fala com o dono do mapa, ele vai falar assim, é um hobby. Pô, é um hobby. Olha a qualidade. Olha o trabalho que ele faz. Às vezes a gente fala com o Reinaldo aqui, de onde você tava, Reinaldo? Tava editando o mapa. Hoje eu falei com ele, Reinaldo, chegou quase no final, tô editando o mapa, eu aumentei mais 4 cidades agora. Então você vê, tudo pra quê? Pra comunidade. Não cobra um centavo, igual o mapa, não cobra um centavo pra fazer. Olha o carinho que eles fazem. Então compensa muito, cara, muito mesmo, muito mesmo. Outra, né? Pode ver que o pessoal... Eles vivem olhando, correndo atrás, dando uma melhorada, entendeu? Não param, né? Certo. Não, e de vez em quando aparece lá, ó, esses dias mesmo, quando foi? Acho que há uma semana, uma ou duas semanas atrás eu fui ver, tinha uma, como se diz? Tinha uma atualização do EAA. Ah. OBS. Rodando aí? Tá. Aqui, já, aqui no OBS já tá normal aqui pra mim. Vamos ver, que às vezes demora pra eles voltar também, né? Vamos ver aqui. É, agora voltou. Voltou, né? Viu? É, demora um pouquinho. O OBS tá de brinques hoje, né, galera? É atualizar o OBS, acontece essas coisas também. Galera, nos perdoe aí, viu? Aperta F5 aí, galera. Vou até apertar F5 ali no chat. Eu tenho medo até de travar aqui. Oi? Ele tá de TPM hoje, né? Isso, é, tá. Ele resolveu parar, né? Parar de trabalhar um cadinho, né? Amaury Balestrinho agora voltou. Valeu, obrigado, obrigado, meus queridos. É, o OBS tá assim hoje, viu, galera? Vamos ver, agora eu tô deixando direto do OBS ligado aqui. Pra ficar de olho aqui se ele vai dar esse trabalho aí, né? Então, galera, nós estávamos falando dos mapas, né? Mapas, aproveite mesmo, né? Os meninos fazem aí trabalho excelente, né? Sem cobrar nada, né? Às vezes tem promoção aí da DLC por R$ 9,99 do mapa aí do Eurotruck. Então compensa muito, né? E outra coisa também o pessoal fala, ah, mas você não joga no América, você não gosta. Eu gosto, eu acho lindo o América. Mas assim, começa a ficar uma coisa que você roda a primeira vez no lugar, roda a segunda vez no lugar. A terceira vez, como é mapa original, você já vai cansando ali, os seus olhos já vão ficar cansados do mesmo lugar. Não que dá pra você rodar muito. Mas assim, você gosta de uma coisa diferente, é um mod, entendeu? Imagina se tivesse um mapa brasileiro lá, no América, igual tem no Eurotruck aqui. É, duvido que o pessoal queria ficar muito aqui no Eurotruck, porque a imagem lá é muito melhor, né? Os gráficos são muito melhores. Aqui é emulado, lá não, né? Então, o 64, né? Então, lá já é direto 64. Então, assim, mas como não tem nenhum mod brasileiro lá, né? Pro mapa América. A galera ainda fica meio receosa, assim, né? Pra jogar, não que é ruim, eu gosto. Mas todo dia eu não jogaria no América, eu sou sincero pra vocês mesmo. Agora uma gameplay, uma live, né? Uma gameplay, um comboio, né? Quer dizer, aí sim, é bacana pegar aqueles caminhão grandão, dirigindo, aí é lindo demais, né? Meu Deus, é bom demais. Mas é Pimenta, boa noite, Bob, boa noite, Wesley, tudo bem, meu querido? Bom, graças a Deus, né? DJ Barata, olha ele aí, hein? Boa noite, Bob, a galera da live, hein? Deixando meu like. Valeu, DJ Barata. Baratinha, cadê você aqui no Discord, Baratinha? Olha, apareceu, você viu? É. O Léo Charles aí, ó. Vocês imaginam jogando esses mapas brasileiros dentro de um servidor, hein? Tá top, hein? Pode ser verdade, hein? Pode ser que um dia dê certo aí, hein? Ver como que vai ser essa atualização aí, quando vir, né, o servidor mesmo do Eurotruck, hein? Ei, meu Deus, hein? É, CS, né, que tá planejando aí. É, da própria CS. Que bacana, né, cara? Tomara mesmo, né? Não sabemos de tudo que acontece. Meu, colocar, já pensou? Um Mapa Norte Brasil, um EAA, entendeu? Um Eldorado. É, e aí seria top demais, cara. Léo, já li aí, Gamer, 4 lives, salve, beleza, boa noite. Tô jogando no mapa da Bahia, muito bom, hein, aquele mapa lá, não é Bahia, né, é Oeste Baiano. Sul? Oeste Baiano, Oeste Bahia, ele é bom, né? É, porque Bahia já tem o outro, mas é o pago, o Oeste Baiano não é pago de graça, mas é simulação real também, eu acho muito bacana, o Lauro trouxe um pedacinho aí, eu gostei. Como a KM real, mesmo que é poucas cidades, mas dá pra você jogar tranquilo também. É, o Christian que indicou aí, Christian Cardoso indicou pra gente, né? Que a gente sabia também, né? Não, foi o Christian que indicou pra nós aí o Lauro foi lá, viu, baixou, aí eu peguei e testei ele aqui. Muito bom, cara. O visual dele, muito bom. Ah, é top muito demais. Muito sentido, entendeu? Estrada de terra, muito legalzinho. E o mapa, né? Tá no começo, tem 4 cidades só, mas já tem uma parte de terra, entendeu? Para você entregar, mas é continua um mapa à direita, que promete. Saia na saída à direita. Aí é um mapa assim, é diferente, né? Acho que é legal trazer, né, isso aí. É isso que a gente quer, mapas diferentes. É, o mapa aí da Bahia, o mapa aí de Minas, saia Pernambuco. À direita. É, um mapa é que pode a gente trazer, né, coisas novas para todo mundo, né? Ou é bom seria, né, que alguns mapas tivessem mesmo um projeto do Eldorado, né, de fazer estados, né? Ó, estado de São Paulo, estado aí do Rio, estado de Minas, né? Olha que bacana, né? Olha que bacana, como seria legal, né? Piribinho, Rudel, Bobinho, beijinho, meu querido. Tudo bem, seu Billy? Bem, boa noite, Bob e discordistas. Você tá bom, Billy? Tudo certo com voz MC? Bom que nem sabão, né? Vamos lá, galerinha. Inscreva-se no canal e seja membro e ajuda a divulgar o vídeo. É, lembrando que o São Fernando falou, galera, quem quiser nos ajudar aí, temos pelo Pix hoje aí, hein? É bobtrip2104@gmail.com. Temos pelo nosso QR Code, galera. Temos pelo nosso Superchat. Nos ajuda muito, muito, muito sempre a crescer nesse projeto maravilhoso. Seja membro, hein? Membros a partir de R$ 2,99, galerinha. Dá uma olhada aí que vocês vão se alegrar muito, se divertir e ajudar esse projeto do Bobzão. Obrigado. E quem puder também compartilhar, deixar o like, compartilhar essa live, ajuda muito, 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 muito. M4 Live chegando em Feira de Santana, muito real. Fernando, recado do McQueen, hein? Vídeo novo no Instagram, hein, galera? Passa lá e confirma. Olha o link aí, hein, ó. Você não conhece o Instagram do nosso amigo McQueen, link está aí, dê uma olhada lá, vídeo novo, top demais. Eu também tenho o Facebook dele, que é Davi McQueen, né? Tem o YouTube, que é McQueen, tem pelo Spotify também, galera. É música de excelente qualidade, nem é boa, viu? Excelente qualidade, mas no Instagram tá novinho, hein? Quentinho o vídeo lá, hein? Clica lá e se divirta, hein? É que Silva, mapa do Rio, Baixada Fluminense seria uma boa. E tinha antes, era um RJ Map, mas eu acho que pararam, né? Eles deram uma parada aí vamos ver, né? Quem sabe eles se animam aí, voltam, né? É, ou vende, né? Ou passa, né? Os direitos para as pessoas, né? Continuar. O mapa era muito legal, viu, gente? Eu sei que parou porque eu tinha até o Discord deles, né, o Bob? Aí eles. É. Até o Discord parou, entendeu? Não sei o que cargas d'água acontece, né? Mas foi uma pena, viu? A comunidade perdeu e muito mesmo. O RJ também era maravilhoso. Tinha o... Meu Deus, é o roxo lá, esqueci o nome lá. O Elfo Roxo. Elfo tinha. Nossa, tinha todos. Tinha a Baixada Fluminense inteira ali, mano. É. Era muito detalhado, muito legal, entendeu? Muito eu bom. Joguei com o RJ Map. Tinha até ônibus, lembra? Tinha. O ônibus, já com o ônibus, é. Eu não lembro qual que é a última versão dele. Um 36. Eu acho que um 36, mas um 37 rodava ainda, se tirando. Acho que eu tenho a 1,35 ainda. Eu acho que a 1,37 rodava, Silvano, tirando aquela ADLC Black Mar Negro. É. Isso. Você tinha uma desse que você tirava e ele rodava, né? É, tinha que tirar porque os meninos não tinham colocado. Ponte Rio Niterói, cara, muito louco, muito bem feito, muito legal o mapa. Entendeu? Pois, Fernando, e o senhor? O Biribil perguntando se o senhor tá tudo bem aí. Opa! Graças a Deus, e... estamos bem. E você, meu jovem? Ele falou assim, legal, novos mapas pro ETS. A gente tá precisando de mais mapas. É. E ainda free, né, Billy? Ainda free aí compensa demais, né? Aí é muito bom, você vai testando. Galera, vocês que nunca jogaram a quilometragem real no jogo, entendeu? Experimenta, uma coisa nova, tá? Uma coisa totalmente diferente com esse SCS aqui, tá? De você rodar aqui, daí você tá 200 km, daqui a pouco você tá 10. Não, lá é KM real, como você estiver na pista mesmo. Eu aí encontro uma nova. Não, muita gente gosta. Pega 50 km é 50 km. Isso. Você vai demorar o tempo para andar 50 km, entendeu? Compensa, viu? Façam, pega aí um radinho, pega um som, põe na sua playlist aqui no rádio. Liga um radinho aqui mesmo, tem umas rádios brasileiras lá no Lauro, você baixa o mod lá, entendeu? Aí roda, que você vai adorar mesmo. Gamer 4 Live, comprei o mapa Rotas do Nordeste. É bem realista também. Tem 7 cidades, mas é bem real, é. Lá também é KM real. E se eu não me engano, tem Pernambuco lá, tá? Se eu não me engano, Rotas do Nordeste tem Pernambuco. Eu acho que algumas cidades da Bahia, se eu não me engano, é 4, 5 da Bahia, 3 do Pernambuco. Não sei. Eu tenho que tirar isso, mas é por aí também, tá? Mas é excelente. Mais pro lado do litoral, aí ele tem que abranger Bahia, Sergipe, Alagoas e Pernambuco. É. Mas é outro mapa muito bom também. A galera gosta desses mapas real de rodar com ônibus, né? Porque aí é legal, né? Você tá viajando, né? Com uma viagem longa, mas também tem a opção de jogar com um caminhão. Dá pra pular, né, Bob? Tá. Aí para no posto, para um descanso, o pessoal descer, entendeu? Dá um tempo, depois multa, vai de novo, continua a viagem, entendeu? Sim, é. O Pedro falou, tô aqui do lado da minha noiva. Ela disse que ando ficando com fetiche por youtubers. Cuidado, hein? Tô com fetiche com você e o Diguinho, viu? Olha, eu não discordo dela não, viu? Não discordo da sua noiva. Cuidado, viu? Aí tem um... Esse Pedro aí tem olho junto também, igual a minha Jussara. Cuidado, viu? Viu? Maria Alcina rainha, olha. Você não tá com sono ainda, né, Pedrão? Toma alguma coisa aí, uma água quente, né? Um chá aí de menta, qualquer coisa aí pra você dormir. É pra vocês podem dar uma pancadinha na sua cabeça também. Não é que você desmaia, já dorme, né? Mas fica a dica aí, viu, noiva do Pedrão, viu? Fica a dica. Piribinho falou, eu gosto do RJ também. Pena que não tem pra um 39. Nossa, cara, bati de frente aqui, olha. Ei. Caraca, meu, beijou bem, Bob. Olha. Bob sendo Bob, né? Jesus, é direto pra oficina, viu? Tem nem reclamação. Aí, gente, Bob sendo Bob, tá? Na lata, olha. Uma nova rota. Sabe quando você tá dirigindo, você não percebe, que você vê, já tá na frente, já acabou, aí... É, Billy, eu gosto. Então, eu gosto também do RJ. Cara, é um dos mapas que eu aprendi a gostar. Você vê, eu tirava a minha DLC do Mar Negro. Eu tirava a minha DLC do Mar Negro só pra jogar. Porque a 1.37 você tinha que tirar. A 1.36 você rodava, mas quando chegou o Mar Negro, eles não tinham. Não sei o que eles fizeram lá. Não dava pra rodar. Era muito bacana rodar ali, RJ. Que pena. Eles não fizeram a atualização, né, Bob? Por isso. Que pena, né? Tomara que esse mapa não se perca, né? Não se perca, quer dizer, ao longo do tempo. Porque ele é muito bom. Ele é muito bom mesmo. É, eu acho que a galera do Rio de Janeiro podia dar uma cobrada neles lá. Ou falar o que tá acontecendo, né? Ó, tá faltando DLC, né? A comunidade aí ajunta, sei lá. Né? Faz uma vaquinha e ajuda a comprar as DLCs. Né? Se esse é o caso, né? Ou se tá passando dificuldade lá. A galera que tá estudando, se elas estão trabalhando, não querem mais fazer. É, passa pra alguém, rodava, né? Como que é o nome dela, ô Bob? Oi? Tinha uma youtuber lá, né? Ela fazia live do RJ fazia. Também. Esqueci. Famosa ela era. Ela é ainda, né? Ela é. De vez em quando eu lembro que... De vez em quando ela aparecia na live do Restanho. Isso, é. Entendeu? Ai, meu Deus, como é o nome da mulher? Mas é bem famosa ela, viu? Podia, né? Ela conversar com os meninos, né? Pra ver o que é, né? Porque ela divulgou bastante o RJ Map, cara. É. Divulgava, ó. Nossa, eu aprendi a baixar o mapa vendo os vídeos dela, do RJ. Ela fazia. Pedro Santos... Não, o Edson Nery falou, cara, o Bob Trip seria muito excelente se houvesse conexões entre as Américas, com intercâmbio entre ETS2 e ATS. Ficaria ultra top viajar por todas as Américas com apoio da SCS. Eu acho que não vai fazer isso, né? A SCS não ia fazer isso, não ia quebrar esse protocolo. Primeiro que eles não querem nem fazer nada pro Brasil aqui. já é bem claro, porque quando o tio Restante foi pedir lá para fazer, né, a parte ali do online, né, com o MAPA, eles rejeitaram também, né? Siga em frente. Então, eu acho uma coisa muito pouco provável, né? E o tio Restanho também, assim, o tio Restanho falou que não vai pra parte do ATS, não vai fazer essa junção. Não sei se vai mudar de ideia, mas ele já falou várias vezes que não tem intenção, né, de fazer essa junção pro América Truck aí. Então, acho pouco provável, mas seria legal, viu, Edson? É bacana aí a gente ver também, né? Pedro Santos, já manda uma imagem pra você ficar feliz. Só não, fica com a sua noiva aí, viu, Pedro? Com ela, fica conversando, negócio do casamento, vê quanto que é o bolo, entendeu? Negócio do padrinho, não... foca no noivado, viu? Por favor, viu? Foca no noivado. Oi? Continua lá. Continua aí no projeto casamento aí, viu? Biribiu foi-se pro Beleléu, é verdade, viu? Continua à direita. De frente, né, cara? Cristiane de Petrópolis, boa noite, Bob. Boas energias pra você. Olha, a live já caiu umas 4 vezes, viu? Cristiane, eu sabia que tinha alguma coisa aqui, era você, né? Não precisa dar boas energias, não. Você também pode ficar aí, quietinha, né? Vai lá ver o carro do seu marido, né? Vai ver o videogame do filhão. Deu? Fala pro filhão que você quer jogar um pouquinho de videogame. Deu? Eu sei que você tá no quarto aí trancado esse horário, né? Que ninguém quer ficar perto de você. Que pecado, né, Cris? Que pecado, né? Ninguém quer ficar perto da Cris, né? Por quê, né? O carro do homem é novo, Cris, na verdade. Nunca deu problema. Ela sentou. O carro do homem vive na oficina do Tião. Tião sabe o nome dele completo. Entendeu? Só fica lá o carro. Eita, meu Deus, Cris, hein? Jesus, hein? Luiz Elmar dos Santos, boa noite a todos os amigos e amigas, salve todos do Discord, valeu Luiz Elmar, obrigado. Amaury Balestrinho, agora o Bob capota, hein? Com a bênção da Cristiane, você viu, né, Amaury? Agora dá tudo errado. Bênção da Cristiane, adorei, velho. Deus me livre, não tá certo não. Gamer 4 Live, tem a cidade do Tiringa, no Rotas do Nordeste, peguei uma viagem pra lá de ônibus. É muito bom, hein? Você vai gostar. Mapa é quilometragem real, assim, é diferente, né? É legal, é diferente. Eu não gosto só de trazer gameplay. Não compensa. Não compensa você ficar uma hora andando num... Ó, o RJ Mapa, eu lembro que ele teve um negócio na 137, 2 arquivos, o 6 e o 1, que você colocava e ele tirava o real. Módio. Entendeu? O RJ Map eu tenho aqui, ó. Ele era 1,36 e aí na 1,37 ele fez esse bem bolado aí. Era muito bom mesmo. O Adriano Santos, CBH, Cristiane de Petrópolis entrou e o príncipe bateu. Você viu, né? Adriano, tá fácil, hein? Edson Nery, entendido, realmente seria excelente, que pena, seria excelente mesmo. Agradeço muito pela resposta. Imagina, Edson, tá aí pra bater o papo mesmo, quer perguntar, quer resenhar, tamo aí pra isso. Isso, a live é boa pra gente resenhar, brincar, se divertir, com todos. Edson falou, pessoal, por favor, não esqueça do like, hein? Galera, likeada aí por amor, por dó, misericórdia, piedade do que é bom, que é quase bom, hein? Cristiane de Petrópolis dando risada aí, conversando com o Pedro. O Edson falou assim, boa noite, galerinha. E aí, príncipe, tudo bem? Tudo bom, graças a Deus, viu? Pô, aqui tá dando que essa live estreia em 6 dias. Até que enfim, um Mercedão. E aí, Bob, não bateu ainda? Bati muito já, viu? Muito. Não deu? Não, essa tem várias estreias que eu coloquei lá no canal. Então é de live, é gameplay, gameplay. E tem essa foto que parece com esse aqui, mas não é, tá? Então essa aqui é a live, tá escrito live ali no canto superior direito. A outra é uma bolinha do Eurotruck, um símbolo do Eurotruck. Então não é, mas aparece em estreia. Já pra galera já ir deixando like, né? Aí já tem um trailer que o YouTube disponibilizou, né? Então, antes da estreia, tem um trailer. Pra você conhecer o canal do Bob, ver o que tem. Eu fiz um trailer de mais ou menos 3 minutos ali. Então você assiste o trailer, depois começa, quando você estiver na estreia, vai começar. Mas hoje você já pode assistir o trailer. É mais um convite, quem não conhece o canal, para ver o que tem de bom, né? É, Rodrigo César, Cristiane aqui, hein? Bora rezar, pelo amor de Deus. É verdade, hein, Rodrigo? Tô sentindo a terra tremer aqui, ó. É alguma coisa que ela chegou aí, viu? Pedro Santos, já está a imagem no Discord. Sei que você vai ficar feliz, hein? Depois eu vejo, viu, Pedrão? Já aproveito, já tiro o print, já bloqueio você direto, mais fácil. Não tem preocupação com você. Já dá um broque eterno aí. Romara, boa noite, Bob. O Lauro está online? Não, hoje o Lauro está na igreja. É, com o pessoal que toca, né, da igreja. Tá orando, rezando, né? É, fazendo uns trabalhos, né? Da igreja, comunidade, né? Bom, então ele tá com a galera da igreja, os músicos, né? Hoje o Lauro fez cedo a live dele. Fez às 5 horas até às 6h30, tá bom? Cristian Cardoso, o mod de KM do RJ Map só muda o KM do jogo, mas o tamanho do mapa é o mesmo, é verdade. É só pra você simular mesmo ali, que tava mais rápido, né? Cristiane de Petrópolis, dá o like aí, senão vai dar ruim aí, viu? Agora, se fosse você, dava o like, hein? Chamava a mãe, pai, o vô. Pelo amor de Deus, família, deixa o like, que a Cristiane já ameaçou. Pedro Santos falou: Cristiane, manda bênção para a nossa rainha Alcina. Olha, esqueça, meu Deus, a Cristiane ainda fala: vai dar tudo certo para o Bob. Não precisa elogiar, agradeço. Viu? Agradeço, guarde no seu coração suas palavras. Quando você quiser elogiar, guarda. Mas assim, ó, antes de abrir a boca, você fecha a mão. Aí já guardou para você, não precisa soltar para mim. Obrigado, obrigado, obrigado mesmo. Não precisa, obrigado. Edson Nery, verdade, Cristiano de Petrópolis. Pedro Santos, obrigado, Cristiano, obrigado. Edson Nery, saudações de Angicos, região central do Rio Grande do Norte. Olha que bacana. Muito obrigado, Edson. Obrigado mesmo, cara. Rio Grande do Norte aí sendo representado pelo nosso amigo Edson Nery aí. Obrigado, obrigado, Edson BDC. E aí, Bob, jantando aqui um carneiro cozido, arroz com feijão. Vamos. Na hora. Oi. Meu Deus, manda online aqui, ó, que eu até já finge que eu tô comendo. Edson, Bob, você é evangélico? Sim. O evangélico crê em Deus, né? Respeito todas as religiões, todas. Aqui nós não fazemos acepções de pessoas, religiões, nada. Tenho minha religião, respeito de todos, convivo bem com todos e respeito todos. Aqui nós temos que saber entrar e sair de todos os lugares. Respeito é a base de tudo, né? Sem respeito você não chega a lugar nenhum, né? Então todos são muito bem-vindos aqui e tamo junto, né? Essa é a parte, né? Cada um tem a sua opinião, cada um tem a sua religião, né? E juntos no mesmo foco, que é brincar, que é se divertir no Eurotruck, no América, é resenhar, é dar risada, é falar vai Corinthians, né? E é muito bom. Lembrando que o nosso Corinthians, né, Fernando, ganhou de 5-0, hein? Chorei ontem, hein? Meu, seu não. Seu é o Usban. Não compreendo. Não, né? É, sei. Não compreendo. Cristiano dando risada. Aí, Romara, quero saber por que os mods do Mod Shop não ativa no meu TS2 do mapa EAA. Ah, Coruza aí, só Deus sabe, hein? O que você fez aí de errado aí? Olha, bati o danado. Ô, danado, carcoça, velho. É normal. Olha, os mods do Mod Shop, eu tenho mod Shop, Romara. Pra mim tá normal, cara. Não sei se o senhor tem algum da Mod Shop. Eu constelei sorteio, não tem? Tenho todo. Então, funciona normal, não tá? Funciona. Tá não, normal, tá um 39 normal funcionando. Constellation, o Titan Fuscão, o NH12, os ônibus também. É. Entendeu? Eu também normal. Eu gastei R$140 nessa fantasia do Mod Shop para o ETS2 e nada. Aí você tem que conversar com o pessoal lá do Mod Shop que tá acontecendo. Porque assim, eu não posso te falar porque eu tenho e tá funcionando. O seu Fernando tem e tá funcionando, né? É, tem que ver, ó. Olha lá no site da Mod Shop, tá? As atualizações, né? O portal atualizou tudo, tá? E olha lá, volta lá no teu, se você comprou, você vai ter lá no teu, na tua conta, você tem a parte dos pedidos onde tá para você baixar pelo e-mail, entendeu? E lá tem já, ó, 1,39. É. Aí você baixa de novo, tá? Para 1,39 e atualiza. Ele vai rodar normal. Os meus estão rodando tudo normal. O meu também, normal. Cristian Cardoso, vixe, ameaça da Cristiane é melhor deixar like. É melhor, hein? Deixa o like aí, Edson Neri. Tanks. Pedro Santos falou, como você lida em ter um filho... Olha, não, o Mike não é não. O Mike é desemborlado das ideias, mas não é não. Edson Neri, eu também sou crente em Jesus Cristo e ouço louvores já do rádio, é. Eu também às vezes ponho o Cristiane aqui, a Lauriane, Às vezes eu ponho um rocão aqui, às vezes eu ponho um... Eu gosto do Roberto Carlos, eu tenho aqui, às vezes eu ouço, às vezes eu ouço umas rádios aqui também, brasileira. Ah, que nós ouve de tudo, viu? Ouve de tudo aqui. É, e viajando virtualmente, ouvindo louvores. Amém, cara. Cristiane de Petrópolis, Bob, em nome de Jesus te ofereço, Rogério Ceni. Nós agradecemos em nome de Jesus, mas repassamos essa bênção para o Flamengo. Fique com ele. É o nosso mito, mas no momento, né? Cordiosamente, né, estamos entregando de novo para a nação rubro-negra. Fique com o mito, por favor. Nesse momento nós desmito, né? Isso, desmito, viu? Edson Neri e Barbeiro! Tomara que tudo agora venha dar certo com o Rogério Ceni no comando do Mengão, hein? É, vai dar muito certo, viu? Bob, segunda live do dia, sim, Edson. Segunda live do dia aí, muito bom aí. Calma, galera, eu só vou no toalete ali e já volto, mas fica esse caminhão maravilhoso aí. Deixa eu acabar de ler aqui. Palavras vem chegando, curtindo e compartilhando. É inscrito, se inscreva no canal, acione o sininho para não perder nenhuma live aí. Valeu, obrigado, Palavras. Omara, coloquei esses mods na prioridade máxima e depois coloquei na prioridade mínima. Então, mas tem que ver se eles atualizaram, tá no 39 certinho, tá bom? Qualquer coisa, fale com ele. Eles são uma galera muito boa da Mod Shop. Vai ter a resposta aí, rápida mesmo. Às vezes é uma besteirinha aí, igual nós tava falando aqui, que é, você não tá conseguindo. Mas eu acho estranho porque eu consegui, o seu Fernando também, né? A Cris resenhando com o Edson aqui e o Cristian Cardoso, o Rogério Ceni está fazendo um bom trabalho. Ele tem que continuar. Continua no Mengão, pelo amor de Deus, hein? Pedro Santos, Cristiano, pode levar o animal do Jorge Jesus, do meu Benfica. Aí, ó, tudo se resolve, né? Ó, volta o Jorge Jesus... O Ceni volta pro Fortaleza não cair. E o São Paulo fica aí com essa coisa ruim aí, né? Amaury Balestrinho, Rogério Ceni aqui. Nenhum tempo pra 98. Melhor coisa é passar pra frente. Olha, pegou pesado, hein? Pede perdão, hein, Amaury? Por favor, hein? Edson, realmente, Cristiane de Petrópolis, vai que a partir de hoje vai dar certo. Eu vou no banheiro aqui, senão eu não saio nunca daqui. A resenha tá muito boa. Oi? São Paulo tá aqui. Cavalo paraguaio, velho. Começou a decair agora. É. Esse cara fala pra mim, São Paulo vai ser campeão. Eu falo, não. Ah, vai ser. Eu falei, não vai ser não. Isso aí pode ficar tranquilo, entendeu? Isso é coisa passageira. Passou já. Já passou. Agora São Paulo tá na realidade dele. Perdendo, empatando, perdendo, perdendo, empatando. É a realidade. Torceremos pra que fique ainda no G4 Libertadores, né? Torceremos, viu? Já volto, velho. Só um cadinho. Pedro, o Pedrinho, que era do Corinthians, tá fazendo milagre naquele time lá do Jorge Jesus. passar. Tô voltando. Chegando. De leve. Ai. Fone aqui, né? Pronto. O Benfica não joga nada com ele, meu Deus, hein? Vai ficar assim, viu? É, nós queremos o Jorge Jesus, viu? A galera tudo quer. Faz essa troca boa, ninguém perde, viu? Mara, vou olhar no site Mod Shop para dar uma ideia. Obrigado pela dica, nada. E tem os teus, acho que tem um canal do YouTube deles aí, Mod Shop. Esqueci o nome, não é Mod Shop, o nome do homem é... Ai, cara, esqueci mesmo, viu? O nome do rapaz. Que? Não, que é o Mod Shop que faz... Ah, é o Possato. Vê aí, Possato aí, vê se tem algum vídeo. Mas olha, ô Romara, eu tenho, cara, eu tenho, o Fernando tem, tá funcionando, meu. Tá? É alguma coisa aí que aconteceu aí, às vezes não atualizou, pegou um arquivo que já era antigo... É, porque eles deixam ali, eles avisam tudo que tá atualizado, e tá atualizado. Constellation, os outros de... Eu tenho ônibus também, tá atualizando. Hoje já tá atualizado, nem lembro mais também, faz tempo que eu não uso. Mas tá muito bom, cara. Você não vai perder 140, não. Você ganhou 140 reais em ônibus e caminhões top da Mod Shop. E você pode ficar tranquilo, tá? Edson, concordo contigo, carisma Cristiane de Petrópolis. Aí, Pedro, padrinho nem é mal, mas prefiro o Everton. Pedrinho, quer dizer. Cristian, o campeonato vai sobrar para São Paulo, Internacional e o Atlético Mineiro. Não, vai sobrar para o São Paulo e o Internacional. E o Atlético Mineiro também são um cavalo paraguaio. Imagina, né? Os três não ganhar que estão ali no palio, né? Edson Neri, Christian Rogério Cínico havia facilitado para o São Paulo. Alguém disse uma frase: o Campeonato Brasileiro pediu ao Flamengo em casamento e o Flá disse não. Tinha tudo para ganhar esse ano também, né? É o Flamengo, né? Mas eu acho que agora não... Sei lá, falta tão pouco, né? Tão poucas rodadas agora, né? Mas vamos ver, né, galera? Vamos ver. Futebol se decide, né? Ali. Né? Mas, né... Vamos ver essas duas, três rodadas aí. Já dá pra entender quem tá no palio aí, né? Aí vamos lá, enquanto eles estão aí ganhando milhões, nós estamos aí jogando Eurotruck. Com os amigos, com os parceiros, com os resenheiros aí, a galera toda boa do Discord aí, ó. Meu, isso é muito bom aí. Estamos já entre rios, galera. Olha a viagem que nós estamos indo em pra Aparecida, hein? Olha o mapa EAA, que completo. Pedro, passa aí na rua do hipódromo para ir buscar a Dida. A Dida tava vendendo uns bolos ali, né? Edson Neri, digitei de propósito, Rogério Cínico. Percebi, viu, Rogério? Percebi a sua maldade na descrição. Galera, vamos lá, hein, galera? Se quiserem, aí tem um botão de membros aí, hein, galera? Comunidade aí tá muito bacana, os membros muito legal. Quer ser membro nível louquinho de pedra? É o mínimo aí, ó, pra ajudar a gente aí, louquinho de pedra, ou amigos do Bobzão aí também, muito obrigado. Quer nos ajudar com alguma doação? Temos pelo Pix, bobtrip2104@gmail.com, temos pelo QR Code, temos também pelo Superchat, galerinha. Ajuda muito no projeto, quer ajudar e não tem, Bobzão, não tenho como te ajudar em dinheiro, me ajuda compartilhando essa live, me ajuda colocando aquele joinha maravilhoso. Isso você ajuda muito o canal, não só o meu não, mas os canais dos amigos, pessoas que vocês gostam. Compartilhar e deixar o joinha é muito importante, ajuda muito, faz o canal crescer, faz o YouTube divulgar, ver que vocês estão gostando mesmo do projeto, hein? Pera aí, tô tomando uma aguinha aqui. Comprei uma garrafinha de 1 litro de água mineral, né? E é aquelas que vem com um bico, sabe? Não é aquela garrafa que você tem que abrir. Você só abre, levanta o bico ali e toma. Muito mais prático, né? Eu tô com ela aqui de 1 litrinho também, né? Dá para tomar, se divertir, brincar, né? E ainda não molhar aqui as coisas e ajustar, não me bater. Ajuda muito, viu? Vamos lá, galera. Ó, a live estabilizou, hein? Meu Deus do céu, hein? Ó, 35 minutos já rodando sem travar. Isso é muito bom, hein? Entendeu? É... Eu acho que ele tem que ficar em prioridade máxima aqui o OBS, viu? Quando eu minimizo, eu já percebi, quando eu minimizo ele dá problema. Eu tenho que deixar ele em prioridade máxima aqui, tela máxima, cheia. Não sei, acho que ele fica com ciúmes, né? Que outros programas estão abertos, né? Dá problema, né? Vai saber, né? Vamos lá, galera. Olha a buzina da hora aí. Estamos aqui em Alagoinha. Acho que Alagoinha já é Minas, não é? Alagoinha. Parece, acho que já é... Hã? Alagoinhas? Alagoinha. Esse é Minas. Vamos ver aqui. Eu vou ver na hora. Vamos ver na hora aqui. Alagoinha acho que é Bahia. Ah, não. É Bahia. Verdade. É. Bahia. É, porque eu já passei por essa cidade. É. Ó, saímos distância. Galera, vamos, ó. Passar por Feira. Já passamos para Alagoinha. Feira de Santana. Milagres. Jequié, Manuel Vitorino, Poções, Planalto, vamos descer aqui em Salinas, Montes Claros, Bocaiúva, Corvelo, Sete Lagoas, a parte de Minas é aqui, ó, Sete Lagoas, né? Belo Horizonte, Betim, Garapé, Perdões, Varginha, vamos passar perto, Pouso Alegre, Cambuci, Bragança Paulista, São José dos Campos, Taubaté e Aparecida. Olha que rolê, hein? Meu Deus, aqui. Estronchando o mapa aqui, de ponta a ponta, né? Edson Neri, boa noite. Pena que não utilizo o Discord. Mas quando utilizar, se tiver tudo bem microfone, pode vir com a gente. Não tem problema não, viu? Correção, Nightbolt. Edson, BDC, ontem, Bob, dormiu em paz. Santos ganhou a Jussara, te deu um agrado. Deixou em paz, viu? Deixou em paz aí, né? 2-0 aí, né? Então foi tudo bom, né? Graças a Deus. Ai, meu Deus, como é bom a resenha com vocês. Galera, ó, lembrando aí, esse mod aí que eu estou jogando é o Mercedão SK1838, tá? O link está aí, é o site do Lauro, tá bom? Vocês vão abaixar ele lá, muito bom esse Mercedão aí, top demais. Tá bom, meus queridos? Então não perca, hein? Não perca, que é muito bom. Então, vocês vão se divertir. Mod do Lauro aí tá fazendo um mod diferenciado, de sons, né? Dos motores aí, se quer conhecer, vai lá também. Site laurowagner.com, mods de som, né? Tem uma aba ali, separada, que vocês vão conhecer, vocês vão baixar. Não tem o mod de caminhão, você procura no site mesmo do Lauro. Tá? Aí é muito bom. Oi? Já volto. Ah, tá bom, obrigado. Então, dá muito certo, tá bom, galera? Dá muito certo pra vocês baixarem, né? Se divertirem lá. Tem muito bom. Tem do Fábio Contier, o Fábio 113, tem baixar o mod de som. Bom, tem o 113 do Antônio Figueroa, acho que é 111, 113. Tem muito caminhões, mod de ônibus também, top demais, hein? Cristian Cardoso falou assim, ó, LW retífica, é isso mesmo, hein? Os caminhões abandonados lá, os ônibus lá flutuando no mar do esquecimento, o Laurão foi resgatar, viu? Edson falou assim, ó, sim, Bob, e que dia vai fazer a live do América? Cara, tem que fazer a live do América, viu? Eu tô numa correria, cara, até o dia 15... Tem live programada. Eu não sei se amanhã vai dar pra fazer duas ou só uma live, mas já tá programada também. Vou ver no sábado, né, Edson? Vou ver no sábado, que sábado eu faço duas lives, né? Eu faço Acordando com o Bobzão às 9, já é de creche, né? Entendeu? E posso fazer uma tarde, né? Como não vai ter gameplay, né? Posso fazer uma tarde, viu, Edson? América aí, rodando naqueles lugares maravilhosos aí. Palavras, vem chegando, curtindo e compartilhando, não é inscrito? Se inscreve no canal, acione o sininho para não perder nenhuma notificação. Obrigado, seu Palavras. Vamos lá, galera, estamos rodando. Eu não tô vendo quantos likes tá dando, galera. Quantos likes aí já deu aí? Será que já batemos 40 likes? É que aqui eu deixei em prioridade máxima o OBS aqui, pra não eu cair a live aí. Dá um feedback pra nós aí. Olha o Mapa Norte Brasil! Salve, Bob! Salve, Mapa Norte Brasil, meu amigo Reinaldo. Daqui a pouco, hein, galera? Live do Mapa Norte Brasil às 21 horas, hein? Não perca, hein? Conteúdo muito bom, bacana demais aí, viu? 50? Beleza, já estamos nos 50? Ah, demais. Obrigado, obrigado, meus queridos. 50, hein? Valeu! Obrigado! É, o Pedrão aí, ó. Olha o Pedrão aí, cantando música aí, ó. Girando, girando, girando pro lado. Girando, girando, girando para o outro. Obrigado, meus queridos. Deus abençoe aí. 50, hein? 50 com 5 de saudade. Não, é amanhã, né? Sextou com S de saudade. Sextou, hein? Daqui a pouco, hein? Meu Deus, falta 4 horas pra sextar aí. O Bob já tá ficando louco aí. Obrigado, meus queridos. Obrigado pelos likes. Obrigado pelo compartilhamento. Obrigado pelo joinha. Obrigado pelo superchat que vocês estão nos dando. Obrigado pela opção de membros. Que a galera, toda live tem 1 ou 2 membros, né, nos ajudando. Pessoas se inscrevendo, sendo membros, compartilhando essa live. Muito obrigado mesmo, galera. E agora aqui, peraí, acho que eu tenho que dar uma entrada aqui. Não, tem que ir pra cá. Olha, essa parte do mapa não tem, ó. Ai, que estranho, né? Tá amarelo, ó. Não, mas eu sei onde é, né? Ainda bem, né? Valeu, Edson, Luz Omar, dando um salve pro mapa aí, Norte Brasil aí. Vamos lá, galera, vamos lá, que é ali, ó. Tem que ter uma oficina, pelo menos, porque tá triste aqui, né? Aqui, viu, ó? Quando acaba as tuas férias? Final do mês, Edson. É, olha, agora foi um bug mesmo, hein? Olha. Você terminou ali. Ele não lê que aqui é a continuação. Estranho, né? Nunca tinha visto isso, cara. Nunca. Nossa. Imagina se não tivesse essa linha trajada aí de vermelho, né? Como que a feira ia fazer, né? Meu Deus, aí, hein? É bug, né, Pedrão? É bug, bagou tudo, né? Vamos ver se aqui tá certo agora, né? Vamos ver se tá tudo certinho aqui, né? Deixa eu entrar aqui, galera, que eu tenho que arrumar meu caminhão aqui. Messias Costa! Bobzão, já pensou em tentar uma simulação de voo? É, não gosto, Messias. Não vejo muita graça assim, eu jogando, entendeu? Calcular uma nova rota. É... Bob, você tá usando um mod que retira a Europa? Não. O meu tá na Europa. Tem a Europa completa, Cristian. Eu não uso mod, não. Eu não gosto, né? Eu acho que dá algum problema. Eu penso isso, então eu deixo tudo original. Não tiro nada, não. Edson falou, teu motor tá ruim, morreu na subida. É, agora eu mandei arrumar aqui, viu? Tava ruim mesmo aí, viu? Vamos lá, danadão. Lembrando, galera, estamos indo para Aparecida, hein? É. Levando esse 1838, esse Mercedão aqui, SK. Levando mel, hein? 20 toneladas de mel. Mel. Tua boca do mel. É, quem não lembra, né? Quem não lembra do mel aí? Mantenha-se à esquerda. Pedro Santos, é o peso do Bob, tá quebrando o motor. Que nada, cara. O caminhão aqui é forte, o caminhão aguenta. É, ó, o que é 100 quilos a mais aí, ó. Tô levando 20 toneladas de mel, hein? Abel, eu quero o meu. Olha, eu era o dublador do Paul lá. Abel, eu quero o meu. Quem não lembra, né, do ursinho Paul? Aí é o dublador oficial aí, viu, ó. E esse aqui, vamos ver se vocês conhecem esse aqui, ó. Ei, Fred, vamos jogar boliche, por favor. Vamos lá jogar boliche, deixa a Marge aí em casa. Ó, é, dublador oficial dos Flintstones, né? Nem contei pra vocês, segredo, viu? É, Edson, é muito possível, é... Ei, Bob, acho muito possível, não entendi, que tirou aí. É, Veloso, salve, Veloso, tudo bem, meu querido? Tamo junto, meu querido. Seja bem-vindo, hein? Cristian falou, sim, Geralmente os mods que retira a Europa acabam bugando o GPS, é. Eu deixo completo mesmo, mapa, tudo. Bob de Pool. É, você viu, né? Vibrador aí, hein? Guilherme falou, Bob, você é um abelhão, hein? Levando mel pra galera. É, você vem, hein? A buzinona da alegria. Lembrando, galera, sou conhecido como o príncipe das estradas. O rei Diguinho Coruja tá voltando, hein? Pra acelerar esse miau forte aí, esse gordinho lindo demais aí, hein? Vai soltar a borracha aí, hein? Jogando no truck. América, vamos jogar futebol aí, né? Ele vai convocar os melhores jogadores do mundo com a partida contra o rei, né? O rei Diguinho Coruja. Já viu, né? FIFA, ele é um monstro, hein? Ele é um Pelé do videogame aí, viu? Edson Nery, e Bob, acho muito possível haver os mapas das 3 às 6 com ATS. Se fosse do EAA seria ainda melhor, mas eu tenho quase certeza que o EAA não vai fazer, entendeu, o Edson? Seria bom, mas acho que não vai estender pra América, não, eu acho. Cristian falou, príncipe da dublagem, hein? Quem é Guilherme Briggs perto do Bob? Quem é? Quem é esse cidadão perto, né? Guilherme, cadê seu filho Mike? Tá na boleia? Não, Guilherme, meu filho Mike tá na vida louca, viu? Tá na vida louca aí, não tá no mundão, né? Tá trabalhando, né? Tá pegando Fanta lá do patrão, né? Sem o patrão perceber. Ah, tá nesse jeito, né? Delinquente mesmo, né? Fernando SS, pessoal, não esqueça, hein? Dar aquele like maroto. Chegamos no 50, hein? 50 com S de saudade. 50, hein, galera? Pedro Santos faz uma imitação da Maria Alcina aí, ó. Maria Alcina. Quem conhece a senhora? É, hidratando com água aqui, porque senão o corpo não aguenta, pois né? Tá ruim, né? É, e ainda eu tô meio queimado, né? A gente brinca, né, Fernando? Mas a insolação mata, né, cara? É, principalmente crianças, né? Uma amiga nossa que é enfermeira, lá da praia, né? Ela falou assim que muitos casos, você não acredita, cara. Umas crianças chegam a que ponto, né? As mães, né? Os familiares deixam as crianças tomando sol como se nada fosse acontecer. Né? Então é muito perigoso, galera. Ó, eu passei o protetor, né? Protetor 6, depois passei, né? As crianças passaram 70, depois passaram 30, né? Se cuidaram, mas graças a Deus não aconteceu nada com eles. É, mas assim, eu às vezes eu sinto o corpo quente, né? Então tem que sempre hidratar, passar o creme, né? Então isso é muito perigoso, galera. A gente brinca assim, mas galera que se conscientize mesmo que é muito perigoso. Siga em frente. Pode aí tá indo a óbito, né? Pessoas, crianças, né? Imagina o descuido nosso, né, cara? Deus me livre, né? Edson BDC, Mike ainda tá no visto? Tá naquela velha mania, viu, Edson? Não perdeu aquela velha mania ainda não, viu? Samuel Tavares, boa noite. Boa noite, Samuel Tavares. Tudo bem, meu querido? Seja bem-vindo aí, tamo junto, hein? Palavras like. Guilherme, quem é o melhor imitador? Pedro, Bob... Pedro ou Bob? Só o tempo dirá o Pedro. Pedro é imitador top, né? Pedro Santos, é aqui e aqui estão 2 ou 3 graus negativos, né? Hoje, né, Pedrão? Europa aí. Cara, mas você sabe que eu prefiro mais o frio? Eu não prefiro o calor, eu prefiro o frio. O frio você consegue... Por exemplo, você consegue... umas roupas diferentes, você consegue controlar assim, claro, não consegue, nunca você vai conseguir controlar o sol, né? Mas você, eu acho que você consegue amenizar um pouco. Você põe 2 blusas, 3 blusas, 2 meias, né? Cachecol, né? Tudo que você quiser, você põe a camisa regata, com as 4, 5 blusas, né? Os casacão de pelo, né? Mas o calor você não consegue, cara. Você tá trabalhando, você vai tirar o quê? Você vai tirar roupa no calor? Ah, mas tem um ar-condicionado. Mas quando você sai pra fora? E quando você vai tomar um café? Quando você vai no banheiro? Não tem ar-condicionado tudo que é lugar, no serviço. E na sua casa, tem ar-condicionado todo lugar? Não. Então, o frio você consegue controlar. O calor, não, meu. O calor, quando vem... Olha, eu falo pra você, eu passei 5 dias na praia. Não fez sol. Não fez sol, fez, o tempo ficou nublado. Mas fez assim, tava 30 graus. Teve uma hora que eu tava na praia, galera, que parecia um bafo do dragão, né? Não parava nunca o calor. Entendeu? Era tenebroso o calor, tenebroso mesmo. Aí você vê, é muito sofrido, cara. E assim, não é que você acorda 6 da manhã, tá abafado, né? E 8 da noite tá fresquinho, não. 6 da manhã tá abafado, 8 da noite continua abafado. Entendeu? Lá na praia não para nenhum momento assim esse bafo quente, a sensação que você tem que. Você tem que ficar na água o dia inteiro, cara. Dá vontade de você ficar na praia o dia inteiro só pra se aliviar dessa sensação. Aí que o teu corpo vai pedir as contas, viu? Porque você vai desidratar, você vai queimar, sabe? Se você não é daqueles de tomar água, muito líquido, você vai passar muito mal, né? Então é tenebroso, viu? Olha, quem tem vontade de morar em praia, esses lugares assim, pensem bem, viu? Pode dar problema. Pedro Santos, tá osso aqui. A sorte é que é vivo perto da praia. É um frio mais suave. Tá bem, né? Bruno Pardinho, sorteio de um Scania XR 960 2021. Escutei isso mesmo? Boa noite, Bob. Olha, se tiver, eu sou o primeiro a tá aí. Manda o link aí que eu quero deixar o like lá, viu? Não tô sabendo, Bruno, mas vamos esperar, né? Pedro Santos falou, aqui a temperatura é mais amena, 30 graus, 35 no máximo. Já é uma sensação, né, boa, né, assim, no verão, né, você tá falando, né, no frio também, né, o couro come, né. Você com todos esses pelos também, você vê, né, mas nem se eu tirasse, viu, nem se eu tirasse a minha pele, em caso de carne, viu, acho que adiantaria não, viu, Edson. Cara, que sai daqui, tinhoso. O cara veio na minha frente, você viu? Olha. Bruno falou, o Pedro falou, no verão, é. Rodolfo Luiz, boa noite, Bob. Sou fã demais. Valeu, Rodolfo Luiz. Obrigado, meu querido. Seja bem-vindo aí, like por dó, por misericórdia, porque é bom aí. Quanto já temos aí, galera? Fala um feedback pra nós aí. E agora eu não tô enxergando nada de like aqui. Agora só o OBS, porque se eu tirar da tela inicial do OBS aqui, dá um problema. Edsoneri ATS. Esse é bom, né? Galera, estamos indo para Aparecida. Em que viagem? Tamo aí, ó. Estamos chegando em Jaguaquara. Aguentem um caminhãozinho aí, hein? Levando mel aí, ó. Meu Deus do céu, hein? Galera, nós não vamos receber nada por essa viagem. Eu já sei, porque agora, ó, temos que entregar até domingo. Hoje é sábado. Eu tô aqui em Jaguaquara, falta 1.600. Tá bom, viu? Deixa o dinheiro. Variar, né? Pega carga longa assim, é só pra você não receber nada. Viu? Nada, não recebo nem um abraço. Denis dos Santos, oi, boa noite, Bob Trip. Você recebe um cinto, né? Sinto muito. Sinto muito. Ai. Recebe nada, olha, só desespero mesmo, né? Palavras aí, 55. Valeu, Palavras. Obrigado, meu querido. Edson BPC, meu Deus, Bob. De frente com um guincho. Por isso teu motor vive na oficina. Mas não aconteceu nada, ó. 11% só. No... Normal, 11% tá ainda aí. Pedro Santos falou, Aparecida da Morte. Conhecida terra preferida da Cristiane, hein? Jesus amado, hein? Aí eu passei lá no Graal essa semana, viu? Antes de subir a Imigrantes, tipo uma maravilha. A enchente tava com problema, tava interditada. Aí subimos pela Imigrantes, né? Imigrantes tem, acho que é um Graal ali, na subida do Imigrantes ali. E ali não comi, claro, né? O preço continua sendo absurdo, mas comprei uma água, cara. Até carro tava barato, sabia? Aí posso falar que eu comprei alguma coisa no Graal, né? Você vê? Preço absurdo, cara. Comprei uma água, ainda a água tava boa. Paguei 1 litro, 7,50. Claro. Eu ia falar, bom, no mercado tá 2, 3, tá? De 2 litros, verdade. Mas em comparação, né, aos preços lá de baixo ali, tá normal. Né? Então fui no Graal, viu, galera? Ó, pra vocês saberem aí, viu? Comprei coisas no Graal. Não precisa falar que é água, né? Ai, ai, meu Deus do céu. Ninguém merece, né, galera? É, Bruno BRNO. Eu chamo ele de Bruno, né? Larga o miau, larga o miau aí, Bruno. Edson falou, só gasto nessa entrega, hein? Retífica e dízimos, vê? Um prejuízo, cara. Ainda bem que eu tenho 1 milhão aí na guardada ali, ó. Palavra falou, vem chegando, curtindo, compartilhando. Se não for inscrito, já se inscreva. Acione o sininho das notificações para não perder nenhuma live. Valeu, obrigado. Seu palavra, obrigado. Cristiano Cardoso falou, estou dizendo, o Bob é cliente fiel da oficina do Tião. Ah, Tião sabe até meu sobrenome também, viu, Cristian? Já chego lá, ele já... O cartão é pré-pago, porque ele já sabe que... Ó, tudo que precisa, você já usa o pré-pago. Bruno falou, tava no fluxo. Avistei a novinha no grau. Aê! Sim, é, Brunão. Buzinaiada aí, ó. Buzinaiada aí, galera. Estamos aí, ó. Findar do dia. Olha que maravilha. Eita, o solzão já começa a diminuir. É, galera, estamos rodando aí. Estamos rodando. Será que chegaremos? Chegaremos em Aparecida? Será? Não sei, viu? Sinceramente, não sei, viu? Olha, os caras fecham eu no meio da rua. Ô, meu Deus, tem um danado ali levando um trator, ó. Aí dá problema, hein, tio? Cortando o caminho aqui, né? Porque eu preciso fazer entrega, né? E o rapaz ali curtindo a viagem ali a 10 por hora, né? Top demais, galera. Top demais ainda que esse caminhão. Show de bola, hein? Esse é o 1838 aí, maravilhosamente bem. 4x2 aí, ó. Link laurowagner.com. Pedro Santos, você diz que o grau é caro, mas eu doei o suficiente para 500 idas ao Graal. 10 passagens. É verdade mesmo, hein, Pedrão? Olha, você ajuda. Olha, com a doação que você está fazendo aí, cara. Hoje eu compraria 2 águas de 7,50. 2 águas de 1 litro lá no Graal, viu? Deu. Esse dinheiro que você me dá aí, você acha que você tá meio perdido, viu? Deu. Você quer que eu compre passagem? Daqui a pouco você quer que eu compre presente aí de casamento com dinheiro aí, né? Você me dá, né? Ainda não chegamos nesse ponto, viu, o Pedrão? Ainda não, viu? Ainda o real ainda não é tão desvalorizado. É desvalorizado, mas não tanto ainda. Ah, o Brunão, Bruno, bora trabalhar, né? Turno da noite hoje. Abraço a todos, até a próxima. Valeu, irmão. Fica com Deus. Ótimo serviço aí, que Deus te guarde. Não sei que serviço você faz. Deus possa te guardar, te livrar aí, que você venha voltar sã e firme aí, sã e salvo, né? Ao solar, meu querido, tá bom? Ó, Pedro falou assim, ó, já 1 euro fica valendo 20 reais. Não duvido, viu? Não duvido, né? Ele falou que estamos venezuelando. É possível, viu, Pedrão? É possível chegar também, né? Antes a gente brincava, né? Ah, né? Você tem que juntar um monte de dinheiro para dar um real. É, agora é eles que brincam com a gente, né? Olha, você tem que juntar tanto, né? 1 euro aqui, ó. Você tem que juntar várias notas de 2. Vamos encontrar uma nova, né? Várias moedinhas aí pra dar 1 euro aí, né? É verdade, né? Você vê como é as coisas, né? Estamos venezuelando, né? Que pena, né? Que pena. Gostaria que fosse só uma brincadeira, mas é verdade. Ah, o euro já tá quase 7, né, cara? Não duvido, não duvido aí um futuro próximo. Tomara que estejamos enganados, né? Mas... Romara, ô Bob, instalei o mod das mãos do dono do S2. Não gostei muito, por ser os braços e mãos são tatuados. É, mas continuo com o mod. Só funciona nos caminhos originais do Eurotruck. É isso, sim, é verdade. Só nos originais, né? Não funciona em outro. Também não gostei não desse tatuadão, acho que podia, não nada contra, mas assim, fica um negócio estranho, né? Uns tatuadão aqui na mão, no braço, sei lá. Pode fazer um negócio simples também, faz daí a opção, né? Que você pode usar com ele ou com o outro. Não, a mão, sei lá, normal, né? Caminhoneiro, sei lá. Sei, eu não usei não, tá? Não usei, então não posso falar que é bom, né? Os meninos usaram, gostaram. Eu não... Sei lá, eu acho que ficaria estranho aqui a mão. Deu um pouco e tirei. É, então... A gente que já roda assim mesmo, né? A gente até acostumar demora, viu? É, Fernando, pessoal, não esquece daquela passada, hein? @McQueenOriginal no Instagram, hein? Lembrando, vídeo novo lá no Instagram, hein? Não perca, vídeo novo lá, quentíssimo no Instagram. É, McQueen no YouTube, Davi McQueen no Facebook e McQueen no Spotify, galera. Música de excelente qualidade, hein? Lembrando, hein? @McQueenOriginal no Instagram, excelente qualidade, vídeo novo lá, quentíssimo, hein? Vamos lá prestigiar nosso amigo McQueen aí, galera. Vamos lá. Eu não gostei desse mod não, que é ruim. Eu não joguei, então não posso falar que é ruim. Mas assim, só tá tatuagem, essas coisas, né? E é assim, imagina, você tá tatuado o nome de um mapa, que é o EAA. Se você tá jogando no outro mapa, entendeu? Tudo bem, mas fica estranho, né, cara? Você tá fazendo uma live aqui da mãozona, mapa EAA, você tá no mapa norte. O mapa EAA, você tá no mapa Rotas, né? Então acho que faz um padrão, tá? Põe a mãozinha normal aí, né? Tem as opções, né? Faz um negócio bacaninha, né? Pra todo mundo brincar. Minha opinião, tá? O Bob, tá? Quem gosta, cara, é um prato cheio pra brincar aí, ó, resenhar, né? Fazer umas gameplay com a mãozona virando pra um lado, virando pro outro ali. Adilson Donato, Adilson, salve, Adilson Donato. Tudo bom, meu querido? Vem, graças a Deus, hein? Vem com nós aí, meu querido. Vem com nós, acione o sininho. Seja bem-vindo aí, acione aí. Venha se divertir com a gente, meu querido. Vamos lá, galera. Estamos chegando em Manuel. Manuel Vitorino. Manuel Vitorino aí, galera, ó. Ah, vamos rodando, lembrando, galera, às 21 horas aí, live do nosso amigo Reinaldo no Mapa Norte Brasil, galera, é muito bom, hein? Pedro Santos, segui seu canal e do Diguinho de lives do Xvideo, Bob, adorei. Olha, não tô sabendo disso não, viu? Tô sabendo mesmo disso, viu? Para de me denegrir, já falei pra você, viu? Eu sou o príncipe, tá? Não denigre o príncipe, por favor, hein? Edson BDC, sabia que você ligava um dia os faróis, é. Mas é ruim jogar à noite aqui, sabe por quê? Porque não tem luz interna, ô Edson. Dá pra jogar à noite, tranquilo, mas assim, os faróis, a luz interna aqui ajudaria muito, né? Até pra vocês verem o painel, ficar mais claro pra live também. Uma live muito escura tira todo o prazer de jogar o mapa, né? Então eu gosto de jogar na claridade aí. Quando tem luz interna, por exemplo, de um ônibus, e a gente roda a madrugada inteira. Eu tenho a luzona mesmo de dentro dos ônibus, né? Então você brinca, mas caminhão geralmente é muito escuro. Eu não gosto. Então eu tento trazer de manhã, até para ver o mapa também. É, ver as qualidades, ver os detalhes, né? Eu gosto, assim, de mostrar bastante aqui. Vamos lá, galera, vamos lá. Será que hoje, olha, difícil, hein? Meu Deus, não chega nunca, cara. Quanto mais acelera, mais que a quilometragem aumenta. Ah, é, mas viagem longa, hein? Aparecida, viagem longa, hein? Levando mel. Você vê aí, ó, 20 toneladas de mel aí, já estamos atrasados, viu? Hoje não vamos entregar mesmo, né? Então solta a borracha aí, vamos lá, galerinha. Palavras falou, hashtag like. Obrigado, galera, obrigado a todo mundo que tá deixando like aí, tá se inscrevendo no canal. Muito obrigado, a meta é chegar nos 300, hein, galera, 8.300. Lembrando, hein, quando chegar 9 mil inscritos, né, vou anunciar uma promoção aí, entendeu? Para, né, quando a gente bater os 10k, uma promoção muito boa, hein? Tem um sorteio muito top, hein? Então vamos aí, hein? Pedro falou assim, o caminhão nem sobe. Como não sobe, cara? Aí, ó, demora, claro, não é um foguete, né? Isso aqui é caminhão, viu? Edson falou assim, por isso que atrasou a entrega. Você pula quando anoitece. É, mas eu pulo pra trazer o melhor pra vocês, né? É, imagina, se fosse rodar a noite inteira, vocês que estão aí brincando em casa, sem problema. É, ixi, a noiteira aí você não vai nem ligar. Mas pra gente que tá fazendo live é ruim, ó, Edson. Ixi, daí a galera não quer assistir, sabe? Ah, não, muito ruim, não sei o que, tá escuro isso aí, não quer bater, não quer bicho aí, ó, crocodilo voando, não sei o que, daí você já viu, né? A gente deixa na escuridão mesmo aqui, ó, Seara, chegamos em Poções, tá? A gente deixa claro aí pra todo mundo ver a gente aí. Chegamos em Poções, né, galera? Chegamos em Poções, vamos chegar. Será que chegaremos? Será que chegaremos ou não? Deixa o like aí por dó, misericórdia, piedade, porque é bom, porque é quase bom, porque o negócio é bom, porque vai bom, porque tá tudo bom menos o Bob. Não tem problema não. Deixa o likeado aí, hein? Tomando mais uma aguinha pra hidratar aqui, né? Ah. Ai, meu Deus, garganta chega aqui, olha. Volte sempre a Poções. Obrigado, obrigado. Pegamos mais uma estrada mara. Olha as vaquinhas aí, ó. Um hotelzinho aí, ó. Quem quer deixar a cidade, vai no hotelzinho, dá uma dormidinha aí. O Edson falou assim: chupacabra passando no acostamento, hein? A loira que pede carona. Você acredita que tem um lugar nesse mapa aqui, que tem um cemitério? E dá uns gritos, né? Acho que mulher passa, sei lá o que acontece aqui. Eu tava jogando um dia, era de manhã isso aí, eu tava jogando um dia, e eu comecei a ouvir uns gritos. Eu falei, caramba, será que é aqui na rua? Né? E não era na rua, era no próprio jogo. Depois que eu fui ver, os meninos falaram que era aquele lugar, né, que o tio Restanho fez, né? O Fabiano, né? Que tem uns barulhos mesmo, né? Assombração mesmo, né? Nunca vou passar lá à noite, nunca na minha vida, nem brincadeira. Aí de noite, se eu não me engano, tem uma loira mesmo que vai passando. Jesus amado! Meu Deus, eu infartava na hora. Que eu falei, não, bora descer, vamos descer. Acabou a brincadeira, viu? Acabou a graça. Vamos dar um goto aqui, um gotil aqui pra qualquer lugar, ó. Olha o Christian aqui, ó. Tem uns trechos do mapa que tem uma mulher de branco. É verdade, eu já vi na live do tio, o Christian. Eu não quero ver nunca, nunca na minha vida. Eu muito medo. Não é medo, galera. Medo, né? Medo mesmo, muito medo mesmo. Os caras falam, esse gordão é bundão, né, cara? O cara tem quase 200 quilos aí, tá com essa fraqueza. Mas é uma fraqueza, né? Fazer o quê, né? Pedro Santos, pobre Bob, morrendo com ataque cardíaco, né? É, Pedro, mas é. Nem por nós tá jogando, só joga sozinho aqui, ó, Valentão. Deu pra você ver no escuridão, no breu aqui, né? Aí você ouve uns gritos do nada. E depois vai ver, seu coração para, filho. Edson falou, sério mesmo? Sério, claro que sério. Siga em frente. Isso é mentira. Ô, seu Bruto, tudo bom? E aí, senhor Bob, seu Fefe. E os filmes lá? Tava bom hoje os filmes ou não? Ah, tava. Não valeu a pena. Então. Aí eu gosto, cara. Tava assistindo Scarface. Filme do quê? Filme? Seriado? É, filme. Não, filme de máfia. Você nunca assistiu, Bob? Não. Não, Bob. Não. Que isso? Eu não lembro, né, do nome, né? Qual é o nome? Scarface. Não lembro do nome, não. Ó, Patina. Depois, às vezes eu posso ter sido mais nome. Eu sou bem ruim de nomes, viu? É, o Patino? Acho que é, né? Eu conheço. É, o Patino. Patino eu conheço de longas datas. Né? Mas é um filme antigo, cara. É antigaço, antigaço. Eu já tinha assistido há muitos anos atrás. Aí relembrou. Isso, cara. Oh, depois eu vou assistir Platum. Olha o homem, viu? Esse homem é diferenciado, né? Quanto eu, né, baixei o Disney mais pra assistir o Floquinho, né? Que é o. Floquinho. Você sabe quem é o Floquinho, né? É o. Eu sei. O boneco do neve lá, como que é? É que tem até o 2. Né? Essa. Do Frozen lá. Do Frozen, acredita, cara, que o Frozen. Eu chamo ele de Floquinho, né? Eu e minha família sempre costumamos chamar de Floquinho. Ele tem um. É, tipo um filme dele agora, né? O Disney+, é uma história que conta, né? Como que o boneco de neve nasceu. Então aí eu vejo, né? Comparação, né? Aí o Broto assistindo ao Patino, né? Filme bom, quanto eu, né? Baixei o Disney só pra ver o Floquinho. Que estação, né? Aí, às vezes eu choro por dentro, viu, cara? Não, meu amigo, são épocas diferentes. Eu sou mais velho do que você, né, cara? É. Querendo ou não, eu acho que eu sou o quê? 10 anos mais velho? Você tá com quanto? 37? 37. Então, eu vou completar 48, cara. É, eu nasci vendo Xuxa Park, né? Eliana, né? É... Eu vou completar 58. Aí, ó. É 10 em 10 anos. É tudo mais anos. 10 e 10. Eu assisti, eu nasci vendo aquela dança do dedinho da Eliana, né? Vendo, vendo Xuxa Park, vendo Mara Maravilha. Olha a minha infância, né? Peraí, como assim? Dança do dedinho? Não tinha dança do dedinho, né? Dedinho. Essas coisas da Eliana que tinha. A Eliana antes cantava, viu, galera? Vocês que não conhecem a Eliana, cantava. Mara Maravilha cantava. Xuxa era muito bonita. Épocas distantes, assim, bem distantes. Eu cresci assim, né? Então, eu falo pra minha mãe, né? Só criou mas errado, foi... né? Ô, Bob, mas foi... Não é que criou você errado. Você nasceu numa época diferente. Afeminada, uma época assim, livre, né? Não. Continua, não tô falando nada disso. Não, eu tô falando. Nasci numa época assim, liberdade, né? Dançando. Você nasceu na década de 90, 80, né? 87, né? Isso. Mais ou menos. 83 você nasceu? É. 83. Cara. Dezembro de 83. Mínima, é 10 anos, né? Cara, ó, as melhores épocas. 70, 80 e 90, cara. Foram as melhores épocas. Nasci no meio aí. Ô, né? Bob. Vem. Ô, Bob. Quando você nasceu? É 83. Tá. Quando você nasceu, eu tinha 20 anos já. Aí, viu? Eu tava barbado, né, Fernando? Já estava na vida louca, né? O Fefe tinha 20, eu tinha 10, você... Nasci. Nascidinha ali. Nasceu fraudido, né? É, fraudinho. Cuidado, né? Ai, deixa eu ver. O Pedro Santos fala, o Patino não é comida não, Bob. Para de salivar, é um ator. Eu sei, viu? É. Eu sei, eu tava... A cabeça tava doendo, mas eu entendi depois, viu? Dança do dedinho, isso não era uma dança da Márcia Imperador? Que isso, Márcia Imperador? Nem sei o que é isso, você tá delirando. Não, é coisa Bastardos Inglórios. Você assistiu, né, Bruno? Eu assisti, cara, muito bom. Eu já assisti duas vezes, na verdade, né? Quando você tinha falado, cara, eu não tava lembrando o nome. Aí quando eu baixei, mas quando eu baixei e comecei a assistir, foi putz, eu já tinha assistido esse filme, cara. Aí o que eu fiz? Assisti de novo até o final, pô. Né? É muito bom, cara. O Edson falou assim. Sem lei é bom também? Sim. Fala, o que o Edson? O Edson falou assim, seus dedinhos onde estão, aqui estão. Isso mesmo, essa música mesmo, viu? Cara, eu choro quando eu lembrei, que eu lembro quando eu ouvi essas coisas também. Né? As crianças brincavam de bola, né? Assim, fubeca. E eu assistindo essas coisas. Olha o Christian falando. Se eu ouvir o disco da Xuxa ao contrário, Deus o livre. Olha, eu corri um dia, viu? Tinha uns meninos denegrosos lá pondo o disco da Xuxa ao contrário. Eu falei, não é a Xuxa, não é a Xuxa, isso não é a Xuxa, pelo amor de Deus. Sai correndo assim, sabe? Não tem nada a ver isso aí, cara. Mas o pessoal falava pra amedrontar todo mundo, cara. E eu ficava com medo, sabia? Assim, então... Ô, Bob, se fosse assim, então, eu que eu sempre gostei de heavy metal, cara, de rock and roll pesado aí. Cara, Iron Maiden, Led Zeppelin, Black Sabbath, Ozzy Osbourne. Eu escuto até hoje. Né? Ia ser muito pior girando ao contrário do que a Xuxa. É, porque você girando ao contrário dava uma mensagem lá do infeliz, né, cara? É junto, né? Juntava o pé dele. Nada, não tem nada a ver. Era só pra amedrontar. Mas você vê, a geração de 80 e 90, ela foi criada geralmente no medo, né? Geralmente quando os pais não queriam alguma coisa, tinha um o homem do saco, lembra? É, o homem do saco, vem te buscar, não sei o quê. Minha mãe amedrontava eu, né? Ó, o homem do saco, que daí tinha um senhor mesmo, né? Coisa velha, vendo não sei o que, troco, né? E a minha mãe falou, ó, eu vou levar você, o homem vai te levar. Eu tinha medo, né? Eu falei, onde eu vou, meu Deus? Na minha época era o homem do saco. É, a nossa geração foi criada no medo, né, cara? Assim, quando a mãe não tinha mais argumento, ela jogava um... Apelava, né? É, apelava, velho. Eu lembro que minha mãe, quando eu era pequeno, eu e meu irmão que faleceu já, nós dois, a gente amava assistir o Topodídio. Era um ratinho que aparecia na televisão, a gente queria que minha mãe quebrasse a televisão pra catar o Topodídio. Nossa, eu tinha uma bronca daquele Topodídio lá, cara. É. Não, mas aí, ó, quando você assistiu, já era, acho que uma reprise e tal. É, foi em 80 que eu assisti, né? Não, eu assisti. Finalzinho de 70. Não, eu assisti no final da década de 60, cara. Nossa! É, ué. 68, 69. Eu sou de 63, cara. É, eu assistia. Entendeu? No finalzinho da década 68, de 70. Eu tinha 5 anos. Entendeu? A gente assistia lá 5, 6 anos de idade, 7, entendeu? Foi a época que passava o Topodídio. Era muito louco. Oh, era muito louco. A Rania falou assim: boa noite, Bob, tudo bem? O Pedro falou assim: o jogo do copo, o tabuleiro, ou Uja, sei lá, nunca procurou um espírito, Deus o livre. Tem esse negócio do banheiro do... A escola tinha, né? Você gritava, tinha uns procedimentos lá do copo. Eu sempre fui muito bundão, sabe? Eu sempre fui muito medroso mesmo, assim. Muitas coisas me apavoradas, mulher do banheiro. Ah, o povo inventava muita coisa, né? É, inventava, daí a gente morria de medo, cara. Os pais falavam aí, se você ficar comendo e você for olhar no espelho, você fica com a culpa torto, lembra? Se você tomar banho, se você comer e for tomar banho, você desmaia. Se você comer manga e tomar leite, você vai passar mal. Eu fazia tudo ao contrário. Eu até hoje, eu jantava, né? Hoje em dia eu não janto mais, mas eu jantava e já ia correndo pro banho. Minha mãe morreu de medo. Falei, mãe, se desde moleque nunca me deu nada. Mas eles diziam. Falei, não, para, mãe, para. Não dá mais certo, não. E a mesma coisa, não funfa. Essa lógica não funfa. Isso. E é que nem o espelho, cara. Você acabou de se alimentar. É. Aí eu mesmo corto o meu cabelo, né, cara? Então eu tenho minha maquininha aqui, ó, para a barba. É. E aproveito e já dou uma tosada no cabelo, né? Pra tirar o excesso. Cara, eu olho no espelho lá, ó. Até hoje nada, graças a Deus. Era só pra me entrontar mesmo. Ô Bob, entrando em Minas Gerais aí, indo rumo a Montes Claros. Isso, estamos na BR-251 agora, viu? Conheço. Montes Claros? Não vai passar pelo Lauro lá? Não vai laurear hoje. Estamos indo para... Bruno, você assistiu O Padre? Assisti. Bom também. Dos vampiros? Não. Ó. É vampiro? É vampiro. É, né? É. Eu gosto desse negócio de vampirismo, mas desde moleque, cara, sempre gostei. Era vida louca, gente. Menina falou assim: TV Colosso, você lembra, Bob? Sim. Eu chorava quando ouvia a música do Cão, meu amigo. Era muito penosa. Ela, o Edson, assistia TV Colosso, entendeu? Mas não falava pra ninguém, só guardava pra mim mesmo. Eu gostava também de TV Colosso. Christian, esses revi. Metal são do tinhoso mesmo, e sem precisar tocar ao contrário. É os heavy metal aí. O pessoal falava isso aí, mas não tinha nada a ver, não. Porque tem uma mensagem do demo. O Edson falou que o Topogígio também lembra. A Rania falou que não lembra. Vocês lembram do Black Carney? Que é isso? Hider. É de comer? Black Kearney Hider. Não sei inglês, não sei isso aí. O que é isso aí? É de comer? Sei lá, né? Lembra do quê? Deixa eu ver. Quem que falou? É a Rania. A Rania? Depois do Edson que falou do Topodídio ali. Black Kearney Hider. Tem um nome assim, agora não lembro não. O que é isso aí, Rania? O Pedro falou assim: quando vier a Portugal vai apanhar tanto que vai falar com os espíritos. Olha que descarado. É na sua, hein, Pedrão? Eu tá me ameaçando já, vou bloquear pra você, viu? Mas a constipação, sim, é verdade, tem explicação científica. O Edson falou assim: minha mãe me assombrava com papa fígado. Morria de medo. Você não lembra, não, papa fígado, não? Isso que eu conheço. É, cada região tinha as suas. Essas lendas urbanas, né? Urbana, é. Lenda urbana é triste, cara. Mas tem coisa que fica na cabeça ainda, né? Ah, entra no subconsciente, a gente envelhece e nunca esquece, né? Pra minha mãe um dia tava aqui, daí tava trovejando. Ah, não fica no telefone não, que tá trovejando, o raio vai vir. Eu falei, mãe, hoje em dia, atrai, se o raio vir pela fiação, ele vai explodir o aparelho da NET. Ele não vai chegar no telefone, porque não é igual antes, que o fio já era direto no poste. Então o raio, quando eles falavam, pegava, né? Até uma tia da minha mãe faleceu por causa disso. Ela estava usando eu acho que é um ferro de passar, falou, aí morreu, né, pelo raio, veio pela aviação, né? Não sei o que aconteceu. Pegou pela rede elétrica, né? Aí ela faleceu. Daí minha mãe sempre ficou isso. Eu falei, mãe, o telefone não tem, o telefone é sem fio. Pra ela chegar em mim, ela tem que dar uma volta ao mundo, porque tem que chegar na NET. Na NET tem que passar o estabilizador. O estabilizador ela tem que voar, porque assim, fio até o meu aparelho. Né? Mas você vê, mesmo assim, as mães ainda guardam muitas coisas, né? Não adianta você falar. Se chega no estabilizador, queima o fuzil, não consegue, então, não passa. Não tem mais a lógica, né? Eu lembro que tudo bem, antigamente podia até existir, né? Mas agora não tem mais lógica. Não existe mais. Não, até os filtros de linha hoje tem fuzil. Filtro de linha tem fuzil. Se der um pipoco, queima o fuzil de linha. Não chega, né? O fuzilzinho lá, o fusível lá vai pro saco. Aí não segue mais. Ah, minha vizinha aqui, ela morreu eletrocutada, cara. Tô lavando roupa. Nossa. Tava debaixo da cobertura, cara. E até hoje ninguém sabe como que o raio acertou ela. Meu Deus. Isso aqui faz o que? 30 anos, 30 e poucos anos. Bruno Pardinho falou assim, tem uma lenda que se você falar anjo 3 vezes dentro de uma bolé, você ganha um salgado mais caro do Graal, hein? Será? Não sei não, Bruno. Sei não, o Graal tá tão caro, melhor você não falar. Não falar anjo 3 vezes, não. Eu pensei que você falava anjo 3 vezes, o Bob cantava, Jesus. Deus me livre, para com isso aí. A Ana falou, caramba, essa buzina aí parece do estado do Kerala, na Índia. É ônibus e caminhões da Índia. Essa não é o Laurão não, essa aí é outro. SK, né? 1838 aí, esse Mercedão aí, né? Para download, galera. Mas é assim, né? A gente vamos construindo, né? As lendas, né? A família, tudo, né? Daí você vai, né? Geração em geração. Cada geração tem uma, né? Hoje eu acho que nem existe mais, né? Ah, tem, porque minha vizinha fala para as crianças dela. Ah, fala ainda. Ficam na rua. Cuidado com o homem do saco. Ah, entram correndo rapidinho. Eu tô vendo do lado. Aí tem coisas que vai passando de geração, né, cara? Ah, tem. Isso aí não tem jeito não. Isso daí vai. Só Deus sabe até quando, cara. Não acaba, né, cara? Nunca acaba. Aí ainda tem uns filmes, né, que ajudam, né? Os filmes que falam de lendas, tudo, né? Sim, então, lenda urbana, aí tem um monte. Edson, Bob, você assiste Cavalo de Fogo? Sim. Assistia, né? E os Cowboys de Morneza? Morneza? Não lembro não dos Cowboys. Morneza, Cowboys de Morneza? Não. Filme, eu assistia muito Faroeste na rede, na Record. Passava os filmes de faroeste, aqueles antigos. Agora passa na Rede Brasil, outros, né? Passa. Rede Brasil, Rede Brasil é o canal 10 lá, né? Isso. Passa sim. A Rania falou que ainda tira da tomada os fios quando chove. Eu assistia muito Bonanza. Oi. Ontem à noite eu assisti o tal filme, o Enola Holmes. O que é isso aí? É a irmã do Sherlock Holmes. Não conheço. Legal, muito legal o filme. Gostei, não é ruim não. Eu baixei uns 10 filmes aqui pra assistir, cara. Tem um filme também chamado Mosul, que é sobre o Iraque, aqueles lados lá, entendeu? A guerra é muito bom também. Pedro falou assim: ouvi dizer que se disser Maurício Alcina 3 vezes na frente do espelho, o Bob aparece, hein? Tá engraçadinho hoje, hein, Pedrão? Então não vou falar não, é. Deus me livre. É lenda urbana isso aí. Lenda urbana, hein? Cuidado, hein? É, virou lenda urbana, hein? Mauro Beck, boa noite, amigos. Boa noite, Maurão, tudo bem? Ana falou, toca noite, longamente aí a buzina pra nós ver. Não, não dá não, é muito feio essa buzina. É só um pouquinho do meu ouvido dispara aqui, viu? Edson Monmesa, com 2 O. Monmesa. O que é esse? Filme, seriado. A gente falou assim, agora as lendas vêm pelo WhatsApp em forma de corrente. Olha que negócio chato aqueles negócios, né, cara? Eu nem repasso mais, cara, pra não me estressar, sabia? Eu nunca repassei esses negócios aí, cara. Não. Aí o negócio da chuva, o negócio de amor... Eu também não passo nada disso não, velho. Eu não tenho paciência mais, cara. Não, não adianta mandar esse negócio de corrente aí, ó. A gente não tem mais paciência, né? Qualquer lugar que eu não mando porcaria nenhuma. Eu não tenho mais paciência. Ah, se você não mandar, vai. Então vai parar, porque eu não mando. Isso, é. É, um conhecido meu mandava direto pra mim no WhatsApp aqui, o que eu fiz? Bloqueei. Ah, é lógico. Falei, pô, falei pra ele, meu, para com isso aí, né, cara? Com a corrente do isso aí eu não tenho paciência não, Bob. Eu mandei mensagem pra ele, falei, meu, para com isso aí, cara, que daí não liga, né? O Bruno não, mandou um alicate pra ele, aquele alicatão de cortar corrente. Fala, acabou. Olha, acabou a sua graça. Cortar os dedos dele pra ele não ficar digitando mais, cara. Ai, porra, cara. E ele não parava, eu fui e bloqueei ele no WhatsApp. Depois ele falou, você me bloqueou? Eu falei, lógico, você não para de ficar mandando esses negócios de corrente, falei, se liga, mano. Coisa besta isso, cara. Quem gosta de corrente é portão, velho. É. Né? Ah, o Bruno SP fez uma doação superchat aqui de R$10. Seu salgado, senhor, bom apetite. Valeu, Brunão. Bruno.sp. Obrigado, meu querido. Deus te abençoe aí. Tamo junto, hein? Obrigado. Tamo junto, valeu, meu querido. Bruno. Valeu, Brunão. Bruno.sp. Falou. Próximo, Bob. Mais, tchau, galera. Tchau, Rania. Boa noite aí, minha querida. Fica com Deus aí. Por causa dos filmes de Sabata. O Edson falou aqui. A Rania dando risada aí. Seu Fernando, site do Lauro, laurowagner.com. Galera, passa lá vários downloads, visitem, se divirtem. Lembrando, hein? Os mods de som daqueles caminhões antigão lá, de alguns ônibus, não sei se ele já disponibilizou. Tá lá no site, hein? laurowagner.com aí, hein? Mauro Beck, vocês viram a vitória do meu Santos ontem, hein? Chorei muito, hein? Parabéns, hein? Se Bibi, jogasse... Boa noite, você tá bom, meu querido? O Bilibio tava aí, ó. Você chegou. Cadê o Brutão? O Brutão tá descansando aí, viu? Fazia tempo que eu não perturbava ele, né? Então, tá bom? Tava descansando as pestanas, né, Bruno? Tava dando, eu tava assistindo um filme aqui. Então, dando uma repousada nas pestanas, né? Repousando nas pestanas. Palavras falou, minha mãe falava a mesma coisa. Lentas assim sempre. Sempre tem, né? Chinelo desdobrado, né? Chinelo ao contrário, fala que minha morte. É verdade, cara. Isso aí é monte. Ô, Bibi, a satisfação é minha, meu amigo. Bom que você tá bem aí, fico feliz, cara. Esse negócio de chinelo invertido aí, trocado, era demais, cara. É sempre, né? Sempre. Meu Deus do céu. Não, até brigava com a gente, né? Vassoura. Aham. Aquele negócio de colocar vassoura virada atrás da porta pra visita ir embora. Umas coisas que é comédia, né? Mas imagina, antigos, né? Imagina uma geração, né? Foi muito tempo de vocês, a minha também, uma boa parte, sem internet. Né? O que tinha ali eram as lendas urbanas. Né, eu assisti algum desenho, um filme que a gente gostava ali, né, no horário programado, né, que você sabia os melhores desenhos, os horários certinhos, os canais, né, assisti Domingão do Faustão à noite, no domingo com a família, cena no domingo de manhã, né, futebol italiano na Band, né, e algumas outras coisas aí, o que restava era as brincadeiras que a gente fazia, todo futebol, e tinha essas lendas, né, que a gente sentava, ficava comentando, né, a galera fazia o negócio do banheiro, fazia o negócio do copo. Aí falava o nome, né? Olha, você tá aqui, não sei o que, o copo mexia. Cara, só tinha isso, né? Não tinha outra coisa pra gente, né? Verdade. Rapaz, ô Luiz Omar, boa noite, meu amigo. Você tá bem, cara? O povo queria se esconder de mim e ia na minha casa, velho. Não achava, não. Eu não parava em casa, não, cara. Eu vivia na rua. Eu andava pra tudo quanto é lado aí em São Paulo. Rapaz do céu. Eu vivia na rua, que eu vi, Maria. O Mauro falou assim, minha mãe falava que se cortasse o cabelo depois da refeição, a cara ficava torta. É, olhando no espelho. Kaique Gamer, ei Bob, beleza, beleza Kaique. Parece que o Diguinho não gosta mais do Eurotruck. Gosta sim, cara. Quando falam sobre isso, ele ignora, eles conversam. Não, ele vai jogar assim, pode ficar tranquilo, hein. Nossa, ele tem o volante, tudo, mas tem as datas, né, galera. Ele trabalha, né, ele trabalha aí de noite. Trabalha, tem um canal dele, né, ele... É, a renda, né? É, o valor da renda aí, né? É, paga as pessoas que trabalham para ele, pagam o Will também, né? Então é muita coisa na cabeça, né? Imagina, você ter serviço, você ter o YouTube, aí você tem que fazer, né, live de Eurotruck, live normal todo dia. É muita correria, Kaique, mas vai ajeitando, viu, Kaique? Vai ficar calmo, vai jogar. O rei tá de volta, fique calmo, calmo. Fernando falou, pessoal, não esqueça de dar aquela passadinha no @McQueenOriginal, hein, galera? Lembrando, McQueen Original no Instagram, vídeo novo, hein, ó. Quentíssimo lá, corre lá e assistam lá, tá bom? Já segue o nosso amigo McQueen. McQueen no YouTube, galera. Davi McQueen no Facebook e McQueen no Spotify, galera. Música de excelente qualidade mesmo, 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 tá? Palavra falou, vem chegando, curtindo e compartilhando aí. Se é inscrito, se inscreva, aciona o sininho para não perder nenhuma live, hein, galera? Nenhuma, hein? É, Kaique falou, entendi, que bom. É, fica tranquilo que vai jogar assim, viu? Vamos lá, galera, vamos deixar o like aí. Vamos lá, rodando com esse Mercedão top demais, é 1838. Download aí, hein? O link, vai lá no laurowagner.com e baixe lá, hein, galera? Chegamos em Montes Claros aí, hein? Olha. Falei. É, o seu Fernando aí já lembra, né? Nós conhece o mapa, né? Eu já rodei mais de 90% nesse mapa aí do EAA. Eita, meu Deus. Eu rodei nem sei. Ó, o Bruno. Tem um filme bom também, não sei se você já assistiu. O Irlandês. Opa! 3h30 de filme. Ah, mas vale, hein? Mas vale. Vale. Olha, se tivesse 10 horas de filme, eu ficava assistindo às 10 horas sem dormir, cara. Eu lembro, sabe, do que? E é real, né? O Bob, verídico, né? Eu não sei se o Bob lembra. Ah. Ou você também. Lembra do Gandhi, quando saiu? Gandhi, sim, sim. É, eu assisti, cara. Eu assisti num cinema ali na rua 7 de Abril. Eu nem sei se existe mais aquele cinema, cara. Eu fui lá, era a sessão da meia-noite, cara. Eu saí, era 3h30 da manhã do cinema. Ali perto da galeria do rock, ali? É, 3h30. Ali agora é filmes alternativos que tem ali, né, agora? Ah, ali pra aquele canto. Né? É, agora, acho que um dia sim, eu não fui mais pra lá, né? Rapaz, você pega ali, você pega a Aurora ali, você pega onde tem aqueles cineminhas bem fubeca. Ah, bem, não. Aquele pedaço ali já... Ali é cruel, cara. Mas na 7 de Abril, entendeu? Ali é sossegadinho. Ali mas na 7 de Abril ali não era. Hoje em dia eu não sei como que tá, entendeu? Eu também não sei, cara. Você pegava ela, você saía lá na República, né? É, eu morei na Barão de Tapetininga, cara. Ah, então. Eu trabalhava ali no mapping, cara. Eu morei perto do mapping, cara. Você era vizinho ali. É, Barão de Tapetininga. Eu não saía daqueles bancos que tinha na Barão ali. É. Tinha que pagar as contas ali da chefe, do gerente. Então, e ali, ó, e aí eu lembro quando saiu o Gandhi, cara, eu fui assistir. Cara, 3h30. Eu saí 3h30 da manhã. Nossa. Mais de 3h30, né? Porque até terminar o filme, sair e tal. Eu lembro que eu fui chegar em casa, acho que era umas 4h30 da manhã. E nessa época eu morava perto da estação Marechal Deodoro do metrô, ali na Santa Cecília, entendeu? O metrô já começava a circular às 4, né? É. Entendeu? Então, eu lembro Santa quando eu fui assistir isso daí, velho. Rapaz, acho que foi o filme mais longo daquela época que apareceu, entendeu? É, depois começou a vir o Titanic, aí começou a vir os outros aí, mas o irlandês aí é um baita filme, cara. Quem gosta de filme estilo máfia aí, é um filmaço. Ah, tem muito filme bom, cara. Tem. Ah, outro filme que eu tava assistindo aí esses dias foi o Aventureiros do Bairro Proibido lá. O Kurt Russell lá. Bom também. Nossa, muito top, cara. Eu gosto de filme. Cara, tem muito filme muito bom por aí, cara. Entendeu? Eu vou assistir o Platoon com o Charlie Sheen, que era molecão, cara. Eu já assisti. Ele é de 84, 85, eu assisti lá atrás, lá com meu pai lá. Aí eu achei ele pra baixar. O Resgate de Soldado Ryan. Sim, muito bom também. Muito. Já assisti, já. Não pode falar. 2 vezes. Entendeu? Agora a galera gosta muito assim, seriado, né? Seriado. É, eu não consigo, eu não gosto. Eu, particularmente, não sou fã de seriado, entendeu? É, agora tá na moda, né? Acho que perde muito tempo, demora demais, entendeu? Não, quando você pega uma história boa, aí até vale a pena, né, cara? Seriados aí bons aí que você... Eu gosto de Vikings, né? Seriados bons aí, então prende, né? Agora você falou, ruim que demora, né? Às vezes o cara faz 10 episódios, depois de um ano, lança de novo, né? Então, às vezes você até esquece, né? Cara, mas é que nem aí, eu... Né? Eu adorava assistir Sobrenatural. Eu assisti desde do primeiro seriado lá, a primeira temporada lá atrás. Então na segunda temporada. Nossa, eu adorava. É. Então, eu adorava, cara. Mas aí começou a chegar na 9ª temporada, já começou a ficar um negócio meio estranho, cara. Aí eu não assisti mais. Aí eu assisti agora a última temporada, agora, a 15ª temporada. Isso, que terminou, fechou, né? Graças a Deus fechou, porque eles estavam acabando com a série lá. É, começa com uma coisa enxertada, né? Uma coisa que não tem nada a ver. É, começa a ficar um negócio forçado, já não tem mais assunto, né? Pra colocar no filme, na série. É. E que nem o Bob tá assistindo aí, Filhos da Anarquia, cara. Isso. Eu adoro aquela série lá, cara. Muito bom, viu? Muito bom mesmo. Eu fiquei até com pena de ficar não assistir agora, né? Porque eu gosto de assistir lá no serviço, depois de um horário fica mais tranquilo. Aí você começa a entender mesmo, né? Aqui em casa, criança, tudo, né? Você não entende. Não dá pra dar atenção, né? Tem que dar atenção pra família, né? Aí não dá pra você ficar assistindo. Daí eu deixo pra assistir no serviço. Aí depois de um horário, né? Já no celularzinho ali você consegue assistir. Você consegue entender muitas coisas, né? Ver o que tá acontecendo, né? Daí fica melhor pra você assimilar, né? Ih, você vai ficar com raiva de alguns fulanos lá, viu, Bob? Tem um filme bom também pra vocês assistirem, viu? É. Qual? Chama Corações de Ferro. Não sei se vocês já assistiram. Eu achei que você ia falar Coração Valente. Coração Valente é muito bom. É, muito bom. Também já assisti, mas esse Corações de Ferro é da Segunda Guerra Mundial. Muito bom, cara. Eu não lembro, acho que eu nunca... Eu vou procurar aqui. Ó, o seu Fernando. O canal do Lauro aí, galera. Quem quiser aí, ó, Laurão. O Kaique falou: eu assisti um filme chamado O Grande Mestre 4. Muito bom, um filme chinês, né? Bom, Lauro já assisti. Que assistiu o filme O Pianista. O Pianista é muito bom. Já assisti clássicos, também. Clássicos, né? Quem nunca viu Smallville, né? Smallville, o seriado. Smallville. Eu não tinha paciência pra assistir, cara. Eu também não. Nem aquela menina lá. Ah, Supergirl. Não, eu também não tenho paciência. Ah, ó, ela, o Flash. Eu não tinha muita paciência, cara. Isso aí não vira, né? Agora o Arqueiro lá, eu gostava. O Arqueiro. Ó, o que o Rodrigo ali falou, ó. E esse é um clássico também. A Lista de Schindler é muito triste, cara. Muito bom. E eu assisti assim, mas quando era criança, tá? Minha mãe colocava assim como criança. Ela fala, não, é um filme tranquilo. Meu Deus do céu, viu? É espetacular, né? Schindler? É, a Lista de Schindler, nossa. Mas é muito triste, cara. É, não, sim. O que aconteceu é triste, mas assim... É um dos clássicos, igual eles estão falando dos filmes, né? Sensacionais. Quem nunca assistiu, recomendo, galera. Recomendo, muito bom, viu? É, fala tudo sobre o Holocausto, né? É. O Mauro de Ferro é muito sobre bom, o Maurão falou. E sobre a lista de Schindler, sobre o cara que era um dono, né? Um industrial, né? O cara protegia. Pegava os judeus, né? Os judeus para trabalhar e protegia o pessoal, né? Ele dava um jeito de proteger, porque ele catava. Tinha muitos velhos, né? Ele pegou para trabalhar. Ele sabia que não aguentavam, mas pegou, pediu para que fossem para a fábrica dele, para ele poder proteger, né? O Kaique falou assim: o Arqueiro terminou na 8ª temporada, série excelente. É, mas eu achei que depois de da 6ª temporada, acho que começou, como ele já sabia que ia demorar, já começou a cercar o Lourenço. Cercar o Lourenço o quê? Enrolar. Aí ficou aquela coisa amassante, aí você já perdeu a graça. Depois que ele foi preso lá, né? Aí já começou a ficar um negócio meio estranho, começou a perder a essência do seriado lá. Você vê que aí até eu parei de assistir também. Até o Warner, né? Eu acho que é o Warner, né? Ele tava pensando em fazer um outro Arqueiro, mas um diferente. Sabe? Um mais risadinha, um mais aberto, assim. Né? Que ele começou como Vida Louca, né? Vida Louca. Eu gostava daquela parte Vida Louca dele, sabia? Que ele era tipo justiceiro. Era melhor. Depois começou. Melhor. Depois ficou muito certinho, né? Por que eu adoro o Justiceiro? Porque é uma série bacana, cara. O cara não tem muitas palavras, cara. Não tem. Eu com ele ali. Justiceiro. O Demolidor. Isso, não tem meia palavra pra eles não, cara. Não tem, vamos conversar nada. Desce a porrete direto. Sabe? Então, ele vai voltar, você sabe, né, Bruto? O Demolidor, né? O Demolidor e o Justiceiro também. O Justiceiro, né? Vai fazer o mesmo papel. O Justiceiro no cinema, né? Marvel, né? É Marvel, né? Aí sim. Sabe o que eu acho ruim dessas séries? É que assim, os caras chegam na temporada, acabou. Aí daí um tempo eles resolvem voltar de novo. Aí muda um monte de gente, já não é mais os mesmos, entendeu? Aí não renovam. Aí fica esquisito, né? Não, o negócio fica esquisito, né? Porque você viu a série inteira com um personagem. Aí os caras resolvem voltar depois de um tempo. O nome do personagem, na hora que você vê, é um outro ator totalmente diferente, não tem nada a ver. E fora a dublagem, né? É uma dublagem, depois na outra temporada outra dublagem diferente, daí você tem que captar, né? Caramba, e agora, né? O seu cérebro tá entendendo que a voz corresponde à pessoa, né? Sim. A gente tá conversando com o Bruto aqui, né? O Bruto não muda de voz, né? De um dia para o outro, né? Mas a dublagem corre esse risco, aí fica chato, né? Porque até o seu cérebro captar tudo de novo, demora e fica uma coisa... Perde essência, né? Perde essência, você já não tem vontade de assistir, né? Principalmente o Arqueiro, quando a menina lá trocou de voz, lembra? A dublagem lá, uma lourinha lá, acho que, não sei se a dubladora não renovou, não sei o que, ficou horroroso. Então, já também perdeu um pouco a graça, né? Ó, o Kaique falou assim, ó, a série A Filha do Arqueiro é uma menina, mas a série já foi cancelada pela CW, empresa que fez a série. A Anatomia de Grey, você assiste a primeira, a segunda, são os atores, Quando você na 17ª, todos os atores de lá mudaram tudo, só ficou 2. É assim mesmo, né? É ruim série muito antiga, muito longa por causa disso. Né? Você não lembra aquela... Eu adorava aquela série 2 Homens e Meio, com o Charlie Chin. Sim. Aí depois ele começou a endoidar, né? Porque ele é vida louca. E nesse seriado, ele era o ator mais bem pago do mundo. Não era só do mundo. Então, assim, depois que ele começou, né, separou da mulher lá, viveu as vidas loucas dele, que ele já era louco, né? Aí abandonou, né? No 8ª, na 7ª já não queria fazer, na 8ª também. Siga em frente. Aí abandonou lá, os caras fizeram um negócio simulando que ele tinha morrido, entrou o outro lá, acabou a graça. Aí você para de assistir, porque o enredo era tudo voltado ao Charlie Chin. Pra ele. Até o nome era Charlie. Mas é o que eu tô te falando, Perde a graça. É ruim você deixar uma série vinculada somente a uma pessoa, né? Por causa disso aí. Machado Gamer falou, salve, salve Machadão, tudo bem, meu querido? Tamo junto aí. Mike Gamer, tem uma série chamada Doctor Who. Toda temporada muda os atores. Odiei. É horrível. Tem gente que gosta, como o Mike, seu filho Bob. Meu filho, né? Quer dizer. É, mas não gosto, também não gosto, não. Se mudou o ator, acabou, cara. Agora sim, assim, faleceu, deu um problema, pirou, sei lá. Ah, não, aí a gente abre uma exceção, né? É. Mas do nada, né? E aí a série, pra não estragar, eles inventam qualquer coisa, né? Do nada o cara some. Estão falando que parece que o Hugh Jackman vai voltar como Wolverine de novo? É, então eu ouvi isso aí também, né, cara? Mas ele falou que tava cansado de fazer o Wolverine? Eu acho que ele não se deu muito bem nos filmes lá que ele fez, não, cara. Mas você vê, ele não gostou do estilo. É, tem ator que ele é preso num personagem, não adianta, cara. É. Não adianta. É igual o Homem de Ferro, você sempre vai lembrar dele como Homem de Ferro. Então, mas você assistiu as aventuras do Dr. Dolittle com ele? Não, não assisti. Cara, assiste, é muito engraçado. É. O ele conversa é aquele doutor bichos. Que fala com os bichos, desde o... Sim, isso, mas o... esse da... Esqueci o... Com o Ed Murphy. Isso, Ed Murphy, isso. Isso. Só que ele faz esse Dr. Dolittle, né, as aventuras do Dr. Dolittle, só que é da época de 1800 e pouco, entendeu? Meu Deus! Era da época das caravelas, dos barcos à vela. É muito engraçado, cara. Conversa lá com os bichos, lá com as girafas. Meu, é muito engraçado. Meu Deus do céu. É um filminho gostoso de assistir, cara. É bom assim, né? Vira à esquerda. É, mas tem uma série Desejos Manuel. Não conheço, não, viu? Quando eu era adolescente, podia lembrar dessa série, mas agora não lembro mais, não, viu? Dr. House, eu conheço. É uma série que gosto muito. Fico triste que acabou a Dr. House. Ele era totalmente vida louca, né, cara? Eu gostava dele ali. Ele fazia uns negócios meio biruta, né? Meio resmungão, né? O cara, o médico, né? O doutor, mancava, né? A moletinha dele ali, né? É o Dr. Rose esse. Tem ainda no Prime, no Prime lá. Tem essas séries bem antigas, né? É bom dar pra você voltar. O Emerson já veio na maldade, né? O Emerson já veio na... Então, eu falei pra ele, agora eu não lembro não, mas quando adolescente podia lembrar dessa série. Já veio na maldade, né, Emanuele, né? Agora ficou tudo mais fácil, né? É, tá bichão, né? Palavras só vem chegando, curtindo, compartilhando, né? Inscrito, se inscreva, acione o sininho para não perder nenhuma notificação. Obrigado, galera. Tamo junto aí, hein? Mais de 68 likeado aí, ó. Obrigado, Deus abençoe. Estamos passando em Paraupeba aí. O Rodrigo falou assim, ó, tem uma série de comédia nos anos 90 que eu adorava. É o Seinfeld. Deve ser isso. Tem no Prime Video, eu não lembro, cara. Eu acho que vocês lembram daquela série... como que chama? Era assim, ó. Olha lá, ele é risado sem vergonha desse Emerson. Era uma série dos anos 90, que era com aquele ator que fazia a Família Moderna. Era um seriado que ele sentava assim, punha a mão no bolso, no sofazão. Aí o filho vinha, pedia dinheiro. A filha vinha, pedia dinheiro também. E a mulher chegava e arrancava todo o troco dele que ele tinha. Era uma série sensacional, cara, na Band. Esqueci o nome da série, é muito engraçada, cara. Mas eu não achei mais a versão dublada dela. Eu achei a versão em inglês no Prime, mas não tem a dublada, é muito engraçado, cara. É aquele tipo de casal americano mesmo, sabe? O cara resmungão, chegando no serviço cansado. Ah, eu sei qual que você tá falando. É, a mulher piriguete, né? Uhum. Aí tinha os filhos, o cachorro. Cara, era muito bom. Quando eu vi ele no Família Moderna, ele faz na Família Moderna, né? E o Bruto vai lembrar, sabe por quê? Porque lá no Família Filhos da Anarquia, aquela mulher esposa daquele velhão lá, do dono do... Ela é a mulher que fazia a piriguete, é a Emma. Cara, eu lembro... Sabe que eu bati o olho? Eu falei assim, cara, eu lembro dessa mulher. Eu falei, mas aonde eu lembro dessa mulher, cara? Aí eu peguei o nome. Quando eu peguei o nome, eu joguei no Google. Ah, eu lembrei. O seriado, cara. E eu... Que saudades daqueles. Não lembro o nome, tá? Mas passava na Band. Muito bom. Nossa, eu dava muita risada. É na década de 90, 92, 93, assim. Era um seriado muito bacana mesmo. Cara, um que eu adorava era o Alf. O Alf também, nossa, engraçado. Nossa, eu dava muita risada. Que era o seu peru que fazia a voz dele, né? Isso, é. Ele tá com 100 anos agora, velho. É, 100 anos. Tá firme lá, velhinho, lá, tá fortão, mano. Adorava aquela série dele lá. Aí falando, passar só pela minha infância assistindo Harry Potter. Adorava Harry Potter. Eu assistia, mas eu não achava graça, viu? Eu assisti, cara, Harry Potter. Eu assisti. É igual passei o Crepúsculo. Eu assisti. Não? Eu assisti algumas coisinhas aí. Arrumará. Acho que eu assisti quase todos os filmes, cara. É que nem o Senhor dos Anéis, né? Ah, o Senhor dos Pastéis eu assisti. É, tinha 7, né? Não gostei, não achei muito interessante. Falei, não assisti esse negócio. Larguei pra lá, cara. Palavras assim, ó. Amigos, vou sair daqui, fiquem todos com Deus. Até a próxima. Abraço, palavras. Obrigado, meu querido. Valeu, palavras. Valeu, meu jovem. Valeu, palavras, nos ajudar aí, ó. Fernando falou, site do laurowagner.com. Passem lá, vários downloads, visitem, se divirtam muito. Kaique Gamer, eu quando criança me amarrava nos filmes do Bruce Lee. Ah, Bruce Lee. Todo mundo, né, cara? A briga dele com o Chuck Norris lá, cara. Eu gostava de muitos filmes, né? Década de 70, né, cara? Rodrigo, 70. É Mary Will Children. É, sim, isso mesmo. Aquele seriado lá é Mary Will Children. É. Children. E faz assim, ó. Tchan, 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 tchan. Eu lembro até hoje a música, cara. Eu ficava na cabeça. Eu adorava, cara. Adorava. Quero ver no YouTube se eu acho ele dublado, né, a série, mas é muito bacana, O cara resmungão, chegava do serviço, cansadão, a mulher piriguete lá, queria dinheiro, os filhos perturbando a mente dele, o cachorro só latindo, vida louca, viu? Entendeu? Melry com as crianças, é muito bacana. Melry com os filhos. É. Eu quando eu era adolescente, eu adorava muito, passava muito no Canal 7 a Feiticeira lá, que era muito engraçado também. É, a Feiticeira, né? Como... É engraçado, cara. Mas você assistiu o seriado mesmo, né? Sim, sim. Ah, tá, é porque também quando depois lançaram um desenho e tudo. Oi? Assisti os primeiros, a Feiticeira, entendeu? É um gênio. Também era engraçado, cara. Então, esses seriados antigos, eles passam na Rede Brasil também, sabia? É. Até o Jabá. Como que eram os japoneses que tinham? Qual, filho? Tinha o Ultraman, Spectreman, Ultra Seven. Família Foguete lá. É. Desenho, cara. Rapaz do céu. O desenho eu adorava Homem de Ferro, não sei porquê, né, cara? Na década de 70 lá eu adorava assistir, cara. Passava tudo na Record. Homem de Ferro, Tom e Jerry. Homem-Aranha eu nunca gostei, não, mas eu assistia. Mas continua Speed a direita, Racing, então, nossa senhora. Na saída, a direita, eu adorava assistir o Batman, aquele Batman antigo pra caramba, da década de 70, 80. Eu assistia. Teve um negócio aí, vocês viram? Que o Batman, vão fazer o relançamento, né, do desenho dele quando ele fazia com o Scooby-Doo. Não, Scooby-Doo não, é o Salsicha, né? É, Salsicha com o Scooby-Doo. Eu não sei como que vai fazer, né? Mas eles falaram que vão fazer esse lançamento, relançamento, né? Já teve assim, alguns desenhos, né? O Batman junto com o Scooby-Doo, né? O Salsicha. Oi? Ah, passando por BH. É, estamos em Contagem aqui, ó. Arrumar a vida é assim, tudo novo no começo, daquele jeito, feliz ano novo, do jeito, governo. Isso aí é normal, arrumar. Kaique, achei que a série aqui no Google, dublado, Bob. Pesquisa o que você acha. Olha, você pesquisou como, Kaique? Um amor de família? Ou mero mesmo com as crianças? Acho que é um amor de famílias, né? Muita gente adorava aquele Anos Dourados, né, também. Ah, isso aí você bate no coração. Cultura, forte, né? Acho que era cultura, né? A música, Joey Cocker, né, cara, cantando, né? Olha, num HD antigo que eu tinha, já me perdi aí. Um dia eu baixei um por um, cara, na internet. Eu acho que era 8, não sei se era 8 ou 7. Temporadas? Temporada, não lembro, mas era top demais, né? Ali é a realidade mesmo, né? Anos 60, não era? Continua à esquerda. Acho que é anos 60. Eles já tinham televisões ali. Anos 70, não é? Sim, eu não lembro. Anos dourados aí, eu acho que era anos 70. É muito bacana, né, cara? Meu Deus, é muito... que infelizmente não voltam mais. Aí quando passa a gente relembra tudo, né, cara? E coisas assim de inocência mesmo, da juventude nossa também, né? Porque quem assiste é a gente no dia a dia, né? É dos nerds, né? Sendo zoado pelos grandões. É a gente que gostava de uma menina e não sabia como falar, né? Foi? Married White Children. Claro. Um amor de família. Amor de família, olha que legal, cara. Eu vou pesquisar o dublado, cara. Eu vou pesquisar, já vou deixar ali o like no YouTube ali, pra eu não perder. Eu adorava. Muito bom mesmo, hein? E anos incríveis, nós tava conversando ali. Era isso. Era os nerds ali que nos informava. Escrevi aí no chat, ó. Ah, tá. Depois tem que procurar no YouTube lá dublado. Eu amava, cara, amava mesmo. Ixi, os Herculoides assisti também. Herculoides, nossa. Space Ghost. O Edgar San falou aí pra nós. Space Ghost, Herculoides, tudo tinha direito, cara. Não recusava nada, né? Era muito bom, né? Hoje em dia é só lembrança, né? Hoje em dia... Tem os seriados bons aí. Eu gostava também da Família Soprano. Muito bom aí, né? Umas séries boas também. Mas de desenhos assim, cara, não tem mais nada. Infelizmente, o Brasil parou, né? O Brasil parou de reproduzir. Hoje é muito mais jornal, fofoca. Hoje em dia, criança aí, se não tiver... Uma TV a cabo aí que passa aqueles... Tem uns seriados que passam, uns desenhos antigos, passam no canal de assinatura, agora esqueci o nome. É um canal que passa 24 horas de desenhos antigos, sabia? Esqueci o nome, depois alguém deve lembrar aí. Mas é um canal que passa 24 horas de desenhos antigos, ainda dá pra você matar essa saudade, né? Mas hoje crianças, cara, se não tivesse cultura, tava perdido. Ainda tem um SBT de manhãzinha, né? Siga em frente. Passa um outro desenho ali, mas... Acho que até meio-dia ou 1 hora, não sei. Não, vai até as 2, eu acho. As 2? Então acho que é SBT e eles mesmos, né? Cultura, né? Porque o resto, cara, os caras abdicaram. Não passa mais nada. Crank Gamer, desenho no Brasil é raro, Raro mesmo, cara. Igual eu te falando, é o SBT ali de manhãzinha até as 2, né? Depende dos desenhos, né? Acho que é Tombcast o canal, que eu lembrei. Deve ser Tombcast, não sei, alguma coisa assim, um canal que só passa desenho antigo. Aí passa desenho bom. E a cultura, né? Que a cultura ainda passa uns desenhos de criança, né? A criança gosta, tudo, né? E o resto tá perdido, cara. Vou esperar aí por desenho, o povo tá perdido aí. Meus queridos, eu não sei se vocês estão com o YouTube aberto. Depois vocês só vêm pra mim se eu... Se o Reinaldo aí já abriu a live dele, eu não sei se ele vai abrir às 9 mesmo. Eu quero abrir às 9, né? Mas eu não recebi nada aqui no meu ainda, viu? Não veio notificação, não. Eu não, né? Ele falou que abria às 9, né? Mas... Kaique falou, Cartoon Network é o canal fechado para desenho. As crianças aqui, meus primos pequenos gostam. Então, mas não é o Cartoon. Desenhos antigos, acho que é o Tombcast. Alguma coisa assim, por esses nomes aí. Lenilton Costa, salve Bobzão, estou te acompanhando sempre, meu irmão. Irei me tornar membro para dar uma força também, hein? Manda um abraço da cidade de Itaporoca, na Paraíba, terra do abacaxi. Valeu. Mais um amigo Lenilton aí, representando Itapororoca, na Paraíba aí, ó. Obrigado, Lenilton. Quando você quiser e se puder também, seja membro, vai ser muito gratificante. Se não puder, deixa o like aí, compartilha. E tamo junto, meu querido Emerson Estevam, Tomcast, viu? Tomcast, Bobzão, isso mesmo. Passa os desenhos do Manda-Chuva, é muito bom, é antigão mesmo. Se vocês tiverem, galera, o canal, coloca aí, ó, põe aí Tomcast nas assinaturas. Você vai ver que coisa top, top, só os desenhos antigão. A gente gosta, década de 90, 80, né? Top demais, eu recomendo, viu? Muito bom mesmo, viu? Galera, só tô vendo aqui se o seu Reinaldo vai abrir aí o Mapa Norte. Depois nós já vamos encerrar aqui, né? Eu combinei aí que 9 horas ele já ia, né? Abrir. Eu só vi aqui. Até agora nada aqui do Reinaldo, né? Deixa eu ver se ele... Não, ainda não. Não, né? É que ele costuma abrir assim na última hora. Vou esperar um pouquinho aí pra ver se ele já vai abrir aí. É Tomcast o canal mesmo, muito bom. Desenhos antigão mesmo, muito bom. Sensacional. Galera, estamos indo para... Ixi, olha... Deu um negócio no meu... Que louco, cara, olha. O reboque aqui virou de uma tal maneira. Olha que loucura, cara. Isso aqui é bug, hein? Olha. Meu Deus do céu, cara. Que loucura, hein? Que loucura, hein? Vai procurar uma oficina urgente aqui pra arrumar esse trambolho aí, viu? Então, galera, filmes aí, seriados muito bons. Que saudade, né? Que saudade mesmo. Ai, que aí bugou. Hoje, séries, igual nós estávamos falando, tem poucas, né? Assim, poucas que a gente gosta, né, cara? Tem umas aí também, uns besterol aí, americano, né? Sempre faz sucesso aí. Por exemplo, eu assisti também o completo Lost. Cara, chegou uma hora que eu achei muita loucura, cara. Eu acho que também chegou num ponto que eles não tinham mais o que fazer. Por exemplo, eles focaram no ambiente, né? Que era a praia, né? Ali o negócio. E ali começou depois não ter mais assunto. Aí começavam umas coisas bem loucas, sabe? Aí no final, aí o povo endoidou mesmo, entendeu? Aí foi muito louco, né? Assim, eu não gostei do último temporada, né? Mas eu entendo que é assim, né? Numa ilha você tem que fazer alguma coisa, né? Então, já que amarraram desse jeito, né? Ficou bem estranho, na minha opinião, né? Mas as primeiras temporadas eram sensacionais. E ali você ficava com aquela dúvida, aquelas coisas, o que aconteceu, não sei o quê. E pra quem não assistiu, né? Assistem aí, tirem suas conclusões, né? Mas eu assisti, não me surpreendeu muito os finais, né? É ruim assim, né? Quando você amarra num ambiente fechado, igual uma ilha, né? Você não tem muitas opções, né? Depois, né? Você vai inventando moda, né? Ou você vai criando situações inimagináveis, né? Que parece que nunca aconteceram, né? Mas era o propósito deles, né? E foi 6 temporadas, se não me engano, né? E finalmente acabou, né? Imagina se tiver 10, 15 temporadas. É igual algumas séries, né? Cansa, porque você não consegue mais assistir. Agora você tá falando, né, do sobrenatural, né? Daqui a pouco, cara, eu já tô na 2ª temporada. Quando chegar na 6ª temporada, eu tenho certeza que eu já vou estar cansado de ver os inimigos deles, né? Como eles matam, como joga água benta, como queima, né? Eu já sei tudo isso, entendeu? Então fica uma coisa meio estranha, né? Rafael Riori é o príncipe do surf e rei das estradas, né? Rafael Riori, Edgar, é bug mesmo, né? Mas até que horas? Ô Edson, eu queria ir até 9 horas, mas não sei o que o Reinaldo vai abrir. A coisa aí, faltam uns 10, 15 minutinhos, a gente encerra também. Estão falando de qual série? É de tudo, Rafael Riori. Todas as séries aí que você gostava, tempos antigos, né? Romário, eu já li o seu comentário. Eu não vou ler de novo, mas para não ficar gerando esse assunto, sabe? Acho que aqui não é para isso. Mas fica à vontade de publicar. Quem quiser ler, tá aí, ó, escrito, né, galera? Porque isso aqui vai levar um lado político. É chato pra caramba esses assuntos, sabe? E a gente tá cansado. Deixa pra lá isso aí, Romário. Isso daí deixa pra lá. Sabe? Os caras não estão nem aí, sabe? Daí a gente vai começar a falar só pra ficar com raiva, entendeu, Romário? Então por isso que eu não li mais. Olha, quanto tempo! Eu pensei que você não tava lembrando dele, viu? Eu li ali, ó, Rafael Royori, seu Fernando acho que não viu o nome com a pessoa ainda ali, né? Não, Romário, beleza. Eu li a primeira vez que você colocou tudo, eu vi, né? Mas deixa acontecer, entendeu? Não, a gente só falando vai só gastar saliva nossa. E só vai perder tempo. É. E aqui não é pra isso. A gente tem que brincar, se divertir, né? Tentar descontrair um pouco, porque o que vai acontecer, vai acontecer. Né? Então, igual o Bruno falou, deixa. Vamos falando de série, né? Hoje é um dia diferente, aí uns falam de seriado antigo, seriados novos. Né? O Riori chegou aí, cumprimentando o seu Fernando já. Não? Tudo bom com você, Risoli? Você sumiu, cara. Onde andavas tu, ó nobre infante? Teve um dia que ele apareceu aí, viu? Do nada aí, a gente até estranhou, eu e o Laurão aí. Eu acho que ele tava preso com o motoboy, né? Também. Igual o Batata, né? Tá sumido, né? Depois apareceu aí. Quem apareceu hoje aqui foi o Barata na minha live, cara. Não sei se o Laurão aí costuma estar aí sempre. É? Achei até estranho, foi Barata aqui, meu. Ele foi trabalhar num trampo, né? É. Galera, o Mapa Norte não abriu live ainda, tá? Tô vendo aqui agora, ó. Última live. Eu olhei que ele não abriu nada ainda. Não sei o que aconteceu, ele falou que abriu às 9. Ele falou que era horário de Brasília? Falou. Ele falou horário de Brasília, então. Porque ontem também ele abriu às 9, né? Às 9. Ele ainda tá comendo um frango lá, né? É. Não, eu vi aqui ele abrindo o Aerotruck aqui pela Steam. Mas Rafael Riori, se me prender prejuízo pro estado, almoço 3 vezes. É. Olha, põe no papel, hein, Riori. Vamos no papel aí pra ver se compensa, hein. É, se obedecer 75 likes, for até as 10 bate 100. Ah não, mano, quero forçar muito longe. Estamos aqui em 2 horas e 40. Pra não falar que não vou fazer, vamos fazer até as 3, né? Mais 20 minutinhos, galera, 9h30, né? A gente encerra aí, dá pra dar uma resenha, né? Brincar e fecha 3 horas, né? Se o mapa não abrir aí, eu vou fechar no mesmo horário, tá bom? A gente continuar brincando e resenhando. Lembrando, galera, estamos com o nosso Mercedão SK1838 para download, hein? Tá aí o link do download aí. Estamos no mapa EAA, beleza? Rodando o Brasilzão, indo até Aparecida, hein, galera? Vamos ver se a gente consegue entregar, não sei, hein? Vamos ver. Outro filme assim que eu... É que geralmente quando você é criança você não tem escolha de nada, né? Seu pai e sua mãe colocava lá, você assistia o que vinha. Aí você não podia falar, eu não gosto. Ele ia falar, problema é seu. Eu, eu não quero. Problema é seu, você vai assistir. Não tem opção. Não tinha opção de você não querer o Domingão do Faustão. Não tinha. Era o que tinha e você tinha que assistir. Siga em frente. Então tinha o Ghost. Então ela não come. Oi? Pois é, mano. Não, minha esposa perguntando da ração das cachorras. Ah, tá. Então, eu tinha um Ghost, né? Que eu assistia acho que umas 400 vezes com a minha mãe, as irmãs, tudo lá. E cara, depois, eu assisti muito o Sexto Sentido, eu assisti 10 vezes, cara. Sexto Sentido também, né? Olha. É, não tinha assisti muito, 6 né? vezes no cinema. Não tinha muita opção, né, cara? Continua à esquerda. Outro filme legal que eu gostei muito também foi o Armagedon. Armagedon, nossa. Eu não gostei do Armagedon 2. Siga em frente. Eles fizeram lá um negócio do Armagedon diferente, né? Mais moderno, né? Eu já não gostei, eu gostei do 1. Do normal, do antigão mesmo. É, aqueles assim, as pessoas veem um filme bom, eles querem fazer a... Como que se diz? Eles querem melhorar. Um remake dele, né? Isso, um remake aí top. Não fica legal. Não. Armagedon top demais. O Riori falou, a época que dependia de cinema em casa e sessão da tarde. Era isso mesmo. Cinema em casa e sessão da tarde. Não tinha outra opção não, viu? Aí tinha Lagoa Azul, geralmente quase todos os dias, né? Entendeu? Lagoa Azul, tinha filme bom lá, né? Bom. Então não tinha opção, né? Mas eram os filmes... Tinha os filmes que eram espetaculares, né? Que você tinha vontade de assistir todas as vezes. Principalmente o... Ação, gostava muito de filme de ação. Era muito top filme de ação. Eu gostava, adorava. Então, todos os atores aí de... O Rambo eu gostava de assistir. Rambo eu assistia acho que todos, cara. É, o Rambo 1, Rambo 2, Rambo 3, acho que o 4 também, né? O 5 é esse último, né? Esse que é fizeram. Bom também, hein? É. É muito bom. É, igual você falou, mais uma pegada diferente, né? Mas, claro, década de 90, 80, né? Não quero comparar, né? Não, mas continua, né? Uma parte da história, né? Legal. Sim. Também. Gostíamos, gostava muito de assistir o Predador. Predador. Tinha um Predador versus... Ai, meu Deus. Aliens. Isso, Predador versus Aliens também, né? Teve dois, né? Na verdade. É. Eu gostava. Muito dois. É bacana, cara. Ó. É o Comando para Matar lá com o Schwarzenegger. Ele com uma metralhadora matou, acho que uns 1000 caras. Era muito bom, cara. Olha, tinha outro também, por exemplo, o Karate Kid, né? E lembrando agora aí, né? O Karate Kid tem um Cobra Kai, né? Na Netflix, sim, né? Já tá na terceira temporada. Eu não assisti ainda a terceira temporada, assisti só uma partinha. Não sei nem como que é aí, mas é muito bom. A primeira e a segunda temporada eu achei sensacional, viu? Cobra Kai. Soldado Universal, né? O Edson tá falando aí. É, parece que eles iam fazer novamente, né? O Edgar San, gostei muito da Dança com Lobos. Muito bom, hein? Dança com Lobos era muito bom também. Coração Valente, né? É Coração Valente? Uhum. É, nós já falamos, sim, né, do Coração Valente, muito bom também. É, filmes antigos assim, excelentes, né? Dava prazer de você sentar. Hoje em dia, eu não sei vocês, né, ó, o Rodrigo falou assim, ó, Tubarão e o Poltergeist, né? Poltergeist, sei lá, era pesado pra época, cara. É. Que a casa... As casas foram construídas em cima de um antigo cemitério. É pesadão. Só os títulos de filme doido, né? Resgate Sem Limites. O Rafael falou, o Rafael Iori. A Amaury falou assim: filme bom era o Robocop. Da hora também. Robocop era show. Eu adorava também. Omar, lembra das quarta nobre? Kung Fu no Velho Oeste. Aí era mais de... Tipo, mais comédia, né? Esse Kung Fu no Velho Oeste, não era? Com o... como que é o nome do... Jack Chan. Isso, Jack Chan, né? O Edson falou, Grande Dragão Branco. Muito bom também. Ó, hoje em dia, eu não sei vocês, mas às vezes você tá olhando Netflix, no Prime, ou sei lá, em algum streaming aí, cara, é difícil você achar um filme pra você assistir, né? Antes só tinham aqueles filmes. E a gente adorava assistir, mas hoje não. Tem tanto filme, cara. E você vai baixando pra um lado, pro outro, daí você lê a introdução. Ah, não, esse eu não gostei. Aí você lê outra introdução. Ah, não, esse eu também não achei legal. Outra introdução, fala, não, essa aqui não vai ser bom. Cara, tem tanta opção que você não, às vezes não consegue nem assistir. Porque de tanta opção não tem nenhuma. Né? Olha como que é as coisas, né, cara? É, Velocidade Máxima, muito bom também. Muito bom. É, eles iam regravar de novo, não era? Velocidade Máxima 4, não era? O que? Velocidade Máxima? É, não, é Velocidade Máxima ou é o... Ah, você tá falando Matrix, né? Não. Aqueles dois policiais lá. A Hora do Rush? Não, bem antigo, na era de 90. E era um cabeludão... E era um outro policial lá, o cabeludão é meio doidão. Não é Velocidade Máxima, eu esqueci o nome, será que é... Os dois policiais lá, eles sempre... Um era um serião, né, aquele grandão moreno lá, o sério, outro era aquele cabeludão, mais vida louca, policial meio zoeira, tudo. Eu esqueci o nome. Cara, eu não lembro. Não é Velocidade Máxima. Ai, Jesus. Não, Velocidade Máxima era com a Sandra Bullock e o... Esqueci, cara. Esqueci. E o Kenny Rivers, né? Não era Duro de Matar. Era um outro. Eram os dois policiais. Aí fez até o 3, né? Fez um, 2, o 3. E eles estavam querendo regravar pra fazer o 4, né? Mas não sei se algum ator não vai, daí não deu certo. Mas eu lembro o nome, viu? Não tira da pesada, não. Esqueci. Tem a Hora do Rush também, que é bacana, né? O Rafael Riori, Duro de Matar. O Incrível Hulk, com aquele ator, a gente parava pra assistir. Você lembra? O Incrível Hulk antigão, né, cara? O Ferrino, né? O Ferrino. Muito top, né, cara? Tira da pesada. O Ferrino lá, Ave Maria. Rodrigo Lima, boa noite, Bob. Aproveitou muito a praia? Sim, Rodrigão. Aproveitei muito, cara. Muito mesmo. O Mara falou, toda a Quarta Nobre, naquela época, era conhecido Jack Chan. Muito bom. E quando tinha aqueles filmes de terror, né? Que era o Jason. Olha, tinha tanto Jason, né? Tinha o Fred Krueger. Era 13, né? É. A Hora do... Como que era? Ah, Máquina Mortífera. Fred Krueger. Máquina Mortífera, Bruta, que eu tava falando. Eles... Ah, que era com... Aquele cabeludão lá. Era o Danny Glover e o... Mel Gibson, né? Isso, Mel Gibson, isso mesmo. E eu não sei o que aconteceu com o Máquina Mortífera 4, não deu certo. Não sei se o Mel Gibson não ia fazer o outro, não sei. Mas eles queriam fazer de novo, né? A continuação, né? Mas, ó, é filme que se você pega hoje, você senta pra assistir, sabia? Sim. Mesmo você sabendo meio, fim, é muito louco. Lembra do banheiro? Lembra até hoje do banheiro, quando o homem ficou preso, tinha umas bombas na privada. No Máquina Mortífera, cara, é muito bom. Sabe, daí o Mel Gibson queria namorar com a filha do outro, se engraçava, sei lá. Mas era uma comédia, era ação, mas tinha essas pitadas, né? Sim, o entretenimento é tudo, né, cara? Olha, o que eu falo pra você, entretenimento é tudo. Filmes com uma pegada de humor, de ação, era muito bacana. Danilo Rodrigues, obrigado, viu, Danilo Rodrigues? O Invasão ao Serviço Secreto também é muito bom. O Rodrigo falou Chips. Chips, nossa. Eu assistia todo dia, cara. Curtia muito Chips, cara. O Rafael Ribeiro falou o Julgamento do Incrível Hulk. Start Hurt também eu assistia muito. Querida, Encolher as Crianças era incrível, da hora também. E tem outro que era Querida, Estiquei as Crianças, sei lá. Era o outro que ele crescia, né? Eles iam encolher, ele aumentava, né? MacGyver, o MacGyver era da hora. MacGyver era... Show de bola, né? Quem não gostava? MacGyver. Né? Adorava Trovão Azul, adorava Águia de Fogo, então nem se fala, cara. Era dos helicópteros lá. O Edson falou assim, aquele do ônibus com a bomba, com a Sandra Bullock. Ela é sensacional, né, cara? O Velocidade Máxima. O Rafael falou, Rambo derruba um helicóptero com uma flecha. Os Casas Fantasma, Top Gear, né? Top Gear também. Os Casas Fantasma também eram os melhores, né? Adorava também. Siga em frente. Surraque. Vai voltar, né? Vai, né? Vai com... Não sei, é os mesmos ou não? Não, porque teve um lá que morreu já, né? Mas assim, os... Eles estão querendo voltar com o... Da primeira... Primeiro filme, né? Porque o segundo com as meninas lá não foi legal. Não, né? Não deu certo. Não teve muita graça, né? Não, só tem atrizes sensacionais lá, né? Mas assim, não teve muita graça, meio forçado, né? Sabe? Eu quero fazer um filme, entendeu? Daí você só colocar mulher, porque mulher aí tá na moda, porque mulher... Cara, atriz sensacional, elas são as melhores. Mas assim, o papel não ficou legal. Você vê que não encaixou, né? Uma coisa meio estranha, assim, né? Sei lá, não casou, né? Nossa visão dos Caças Fantasmas não deu certo, né? Cara, um filme muito bom também é Alexandre o Grande. É um baita de um filme. Eu baixei ele aqui pra me assistir. Anjos da Noite, pra quem gosta desse negócio de vampirismo, que não gosta. E Anjos da Noite é muito bom, cara. Tô torcendo pra ter o sexto filme aí, né? Vamos ver. Os filmes são muito bons, né? Tomara que eles aproveitem, sim, e continuem, né? Legal, você tem o prazer de assistir filme bom, né? No cinema, ou quando chegar aqui na TV, ou na streaming também. O Amaury falou assim, ó, a continuação é Querida, Encolhi a Gente e Querida, Estiquei o Bebê. É verdade, Estiquei o Bebê, é verdade. Um que eu gostava de assistir muito era As Crônicas de Nárnia. Crônicas de Nárnia, eu assisti, tá muito bom, viu? Eu adorava aquilo lá, cara. Então você vê, tinha filmes sensacionais, né? Que prendiam você. É, o Edson falou, aquelas séries antigas de Hércules, Xena. É, eu assisti até na década de 2000, passava na Record ainda. Né? A Xena, o Hércules passava. Hércules também. Não era. Não, foi na década de 2000 ainda a Record passava. Uhum, foi. Tinha uns filminhos bacanas, cara. Muito bom, né? Então compensa, né, galera? Oh, meu Deus, como compensar a gente assistir? Ainda bem que agora tem internet. E você pode matar saudades, né? Muito bom. Né? Você pode matar saudades aí, tem muitos streamers também que você faz download, né? Pode assistir os filmes aí. Guardar, né? Guardar aí no HD externo seu, guardar aí compartimento. Até na nuvem agora, né? Tem a opção de guardar, imagina. Tem a memória deles, né? Dos filmes aí maravilhosos. Laudiador também é muito top, Rodrigo. Muito Laudiador. Top mesmo. O filme da Odisseia, o Edson. Troia falou. Também. Troia é bom. Troia também é muito bom. Maury falou, hoje Troia é só filmes de herói que teu filho gosta, tipo Deadpool. É, hoje é uma parte mais assim do. Igual eu falei, mais. É uma parte aí mesmo do gibis, né? A parte dos heróis. Não que são ruins, eu gosto. Tem uns que eu gosto muito mesmo aí. Mas é, aqueles filmes, eles não. Parece que não conseguem mais reproduzir, né? Daquela maneira. Né, é, muito bom os antigos clássicos, né? Claro, chegou agora aí, né? Os heróis, né? Uns tempos atrás aí. Então a galera pira, né? Quem é nerd aí, ou quem gosta de aventura aí dos heróis, eu gosto, particularmente eu gosto. Eu assisti, eu fui no cinema assistir lá a última, né, a última série dos filmes lá, né, eu gostei, né, claro, tem algumas coisas que você acha que é um besterol, né, mas particularmente eu gostei, sim, achei muito bom, né, eu gosto de nerd, assim, também, né? É, Rafael, lembra de Stargate? Não, Stargate, você lembra, Bruno? Stargate? Uhum, eu lembro. Eu não lembro, não. Cara, eu lembro que um dia você falou pra mim que você tem... memória fotográfica, você não tem nessa memória fotográfica, né? Não. Algumas coisas. Eu não tenho pra filme nem série, você acredita? Você fala o nome de uma série, eu não lembro, cara. Eu não sei se assistiu, não. E assim, é. Ah, você assistiu aquela lá? É... Eu posso ter assistido, mas eu não lembro de tudo. Assim, eu tenho uma vaga lembrança, né? Igual o Máquina Mortífera, que eu lembro daquela parte. Mas assim, do resto eu não lembro. Não sei, acho que não fica na minha cabeça muito tempo, sabe? Às vezes eu lembro muito o nome, o filme, mas eu não lembro o nome, entendeu? É. A gente vai ficando meio velhão, vai ficando chutando. Você só lembra algumas partes. Ah, eu lembrei aquela parte, não sei o que ele tava ali, pronto. Só. É, a gente começa a esquecer as coisas. Bob, em filme clássico não se mexe. Melhor deixar quieto, é verdade, né, Edgar? Se os caras for mexer, é pior, né? Daí fica ruim mesmo, né? Maury falou, como não lembrar antigo, não falar de Lagoa Azul, é verdade, né? Lagoa Azul também, os caras... Acho que a Globo tinha um contrato, sei lá, porque quase toda semana, cara, todo mês, pelo menos uma vez por mês tinha. Sessão da tarde, né? É, uma vez por mês, tinha certeza que tinha Lagoa Azul. Rapaz, ó, acho que a Lagoa Azul, até meus bisnetos vão assistir essa porcaria. É. Deus me livre. Pelo amor de Deus, hein? Ah, às vezes ainda passava na Globo, né, Sessão da Tarde aí, né? Lagoa Azul. Aquele Jesus, Maria José. Continua à direita e depois sai na saída. O rapaz de um naufrágio, né? Ele ficava conversando com a bola. Como que é o nome? Não? Era saia bom também, eu gostei daquele filme. À direita. Tom Hanks, né? Bom. Era com o Tom Hanks. É. Aquele ali é bacana acho também. Era o Náufrago, não era? Deve ser o Náufrago. Acho que era isso. Mas era bacana demais, né? Um dos últimos filmes que ele fez aí, o Greyhound aí, Na Mira do Inimigo, muito bom também, cara. Mantenha. Os atores é sensacionais, né? Daniel Rodrigo, Stargate era com o MacGyver. Era com o MacGyver. Ah, tá. Wagner Silveira, Silveirinha, boa noite, Silveirinha, tudo bem? É, o Naufrago mesmo, o Rio, ele falou com o Wilson. Wilson, né? Aquela bola, lembra? Wilson! Ele colocou a palma da mão, né? na bola lá, ficou a marca, né? Acho que pintou, né? Fez uma tinta lá. Isso, é. Isso. Aí depois começou a sair o couro da bola, né? É. Ficou tipo um cabelinho, né, cara? Isso. Aí que ele doidou mesmo, né? Começou a conversar. Náufrago. É muito louco, né? Cara, Código da Vinci. Código da Vinci. Entre Anjos e Demônios. Meu, eu adoro esses dois filmes dele também, cara. Porques? Ah, Silveirinha. Porques. Assisti todos. Silveirinha já vem na loucura, né? É, a Silveirinha já... Você gostava também, né? Já vem chapado, Porques, já vem louco, né? Assim, né? Pra arrebentar, aquele, não sei vamos que... arrebentar. É aquele pai, não sei o que, pai lá, né? American Pie também, né? À esquerda. Edson, Bob, você lembra daquela série com as marionetes? Thunderbirds? Assisti. Eu assisti os Thunderbirds. É igual. Ah, os Thunderbirds. Ah, tá, o seriado. É, ó. Um outro filme que eu tô honrando. O Terminal, vocês assistiram? Esse não. Ele ficou no aeroporto? É. Isso, assisti. O passaporte dele é invalidado porque acho que o país dele lá sofreu um golpe. Aí todo o resto do mundo isolou o país e aí os Estados Unidos não deixou ele entrar e ele ficou morando no aeroporto. Isso, é. Entendeu? Muito continua bom. À direita e depois sai a nossa Park, né? O Rafael Reura falou assim: Jurassic Park até hoje tem uns efeitos especiais bons. O filme envelheceu bem. É, eu gostava também. À direita. Eu sabe que eu gostava daquele também? Filme lá do King Kong. Acho que vai sair uma versão pra 2021, se eu não me engano. Mas eu gostava, cara, desses negócios aí de... Só que é King Kong contra Godzilla, né? Isso, eu agora contra Godzilla, né? Não, eu gostava do normal. Não vai ser legal, cara. É. Eu tô até imaginando que vai ser um meia sola. É, não sei, aquele combate, né? Aquele... sei lá. Vai estragar a essência dos dois, né? É, eu gosto da história. Outro filme mesmo bom também era aquele... Você assistiu o Sully, o herói do Rio Hudson? Não lembro. Não. Muito bom, cara, que ele levanta voo com o avião, ele é o capitão, acho que é o comandante do avião, entendeu? E o avião cai, cara, e ele, pra não matar todo mundo, ele aterriza no rio. Ele pousa no rio, consegue salvar todo mundo, cara. É muito bom, viu? É bom, hein? Muito bom. Pode assistir esse que vale a pena, viu? O Rafael falou Forrest Gump, bom também. O Maurício falou, tem filme nacional que é bom também, como a Cinderela Baiana, a Carapéus, uma obra. Só de lembrar, cai uma lágrima. Só uma lágrima cai também, né? Não dá muito forte. Então, eu gostei, sabe o que eu gostei? Eu gostei daquele, como que é, grupo de elite? Força de elite, né? Força de elite? Brasileiro ou não? Tropa de elite, desculpa. Não, tropa de elite. Né? Eu gostei mais do 2, sabia? Porque o 2 mostra a chucumbeira que é esse país. Entendeu? A armação que é desde lá de cima, viu? Entendeu? Quando você vê um negócio, vamos fechar tudo aqui, igual na 25 de março, lembra? Vamos fechar tudo aqui, vamos pegar mercadoria, não sei o que. Ah, meus amigos. Aí já tem nome e sobrenome, né? É, pra onde vai isso aí. Então eu gostei muito do Tropa de Elite 2, que mostra essa realidade, né? E não é só a polícia prender, né? Tá entre os piores filmes do mundo. Olha o Danilo Rodrigues aí, ó. Esse papo tá bom demais, só lembranças boas. Valeu, Bobzão. Imagina, vocês que puxaram o assunto aí, a gente puxou, seu Fernando, Bruto aí, a gente começou a resenhar. É isso que eu falo, galera. É uma live que começa de um jeito, acaba de outro, ninguém sabe como vai acabar. E é por vocês também, amizade, a resenha, a brincadeira. Estamos falando de filme, né? Estamos falando desse clássico que o pessoal chorou da Carla Pérez. É só coisa boa aqui, né? Cara, tinha latinha com fotos do cara do jazz. Esse filme do aeroporto é top, o Silveirinha falou. Onde de Monte Cristo, vocês já viram? O Edson falou. Já. Muito bom. Por nome eu tomei a bilolada. Ele usa máscara lá, né? Isso. máscara de ferro dele lá. Ele é preso, tudo. Ah, esse sim, que é, é do que ele tem um irmão gêmeo, não? Não é esse? Não, eu vi outro. Cara, eu não lembro o filme direito. Eu não lembro, eu acho que ele não tem irmão gêmeo. Não, tinha um que eu vi que era, usava máscara, mas o irmão colocou ele. É, tem um que era com aquele Leonardo DiCaprio. Isso, esse mesmo, esse. É, que coloca uma máscara nele, mas ele tinha um irmão também. Tem um irmão gêmeo, né? De ferro, é. Mas acho que o irmão é que conseguiu, uma coisa assim. É, esse eu lembro. E a mãe... Acho que a mãe morreu, o pai, não sei que raio que aconteceu. E ele colocou o irmão preso com uma máscara de ferro. Pra ele poder tomar o poder, uma coisa assim, né? Outro filme bom também era o Avatar, e agora vai vir o 2 futuramente, né? Vai vir o 2 de Avatar? Eles estão gravando, estavam gravando aí antes da pandemia aí. Nossa, mas é muito tempo, demorou, né? Às vezes o pessoal faz uma sequência, né? Eles demoraram 7 anos pra fazer o primeiro. Ah, tá, por isso. Não, o que o Amaury falou, o Conde de Monte Cristo que ele fala é aquele mais antigo que ele escapa da prisão. Então, mas ele tinha máscara de ferro também. É, mas esse outro que a gente está lembrando, tá? É o mais novo, né? É o da que é o com o menino lá, o que eu falei agora aí, o DiCaprio. Entendeu? Ele é mais novo. Esse Conde de Monte Cristo é mais antigo, esse que o Amaury falou. Eu assisti o outro lá atrás, lá, o antigão. Lá. É. Eu assisti o outro e assisti esse novo. Eu já assisti o outro também. Entendeu? É que nem aquele também Fuga de Alcatraz eu também assisti. É muito bom. Ó. Fuga de Alcatraz, Papillon é um baita. Nossa, Papillon era um filmaço, cara. Papillon, tá? Que na verdade é Papillon, né? No francês correto, entendeu? Eu li o livro, cara. Filmaço, cara. E o livro já era muito bom. E o filme, então, foi fantástico, cara. Paul Newman, né? É. O filme representou certinho o livro, cara. Comia barata pra poder sobreviver. Era pesado o filme, cara. Mas o filme era muito bom, cara. Fuga de Alcatraz e Papillon, meu Deus do céu, cara. Muito bom, né, galera? Snake Priston também era muito bom também. Fuga de Nova York. Fuga de Nova York também era da hora. Eu gostava de assistir. Olha lá o que o Risoli colocou lá, ó. Você viu? Filme bom é O Homem do Volante. Com Bob Tripp e Sharon Stone. Aí é bom, hein? Aí eu recomendo, hein? Ai, ele falou assim, não, O Homem da Máscara de Ferro era dos 3 Mosqueteiros, com Leonardo DiCaprio. Deve ser esse, né, que prende o irmão lá embaixo, né? Deve ser alguma coisa assim. Das gangues se apaixonou por mulher, que da gangue é rival, top demais, DiCaprio, Silveirinha... Galera, ó, tem história aqui pra gente falar até 1 da manhã, muito bom. Mas já batemos 3 horas aí, 3 horas e 6 minutos, top demais, galera. Olha, se eu não tivesse cansado de ter feito uma live, nós ficava aqui até as 11 horas resenhando, viu? Ah, eu só vou falar mais um. É. Chuva Negra. Chuva Negra. É... Bom. Sharon Stone, o pai do Charlie Sheen lá. Filmaço, cara, Chuva Negra. Tem muito filme bom, Bruto. Muito. Não tem pouco, não, cara. Tem clássico aí pra vocês assistirem hoje. Sexta-feira com S de Saudade, sabadão, domingão. Olha, seriado aí pra dar de pau aí, aqueles antigões aí. Muita coisa boa, excelente, né? Então, galera, ó, sinto com dor no coração hoje, mas nós vamos ter que encerrar, viu, galera? Que pena, que resenha boa, né? Que bacana, né? Então é muito bom, né? Espero que vocês tenham gostado dessa resenha também. Obrigado, ó, 23 pessoas ainda, hein? Olha, se fosse até 11 horas ia ter 23, 24, 40. E a resenha, mais filmes, mais seriados, mais. É muito bom. Tá? Mas agradeço aí, galera. Agradeço por tudo aí, tá? É só um spoiler, o Bob capota no final do filme. Ô, Riolho, não era pra falar isso. É. Pô, Risolho, você fica contando o filme, pô, aí não, né? Não dá, meu. Aí você estragou aí, ó. Quem vai querer assistir agora, viu? É bom que você não assiste com a Sharon Stone. Não. Né? Bom que tem a Sharon Stone e vocês vão admirar a beleza, viu? Ô, Ravioli. Ai, ai. Mais um grande abraço a todos vocês. Quero agradecer ao meu amigo Fernando. Fernando, mais uma vez, obrigado, viu? Tirei o senhor aí de sossego aí pra você ficar aí, né, vendo as lives. Mas hoje foi prazeroso, hein? Deu pra gente resenhar, falar de filmes, séries. Muito obrigado mesmo, seu Fernando. Que isso, eu que agradeço. Agradeço muito ao pessoal aí do chat, tá? A todos. Muito obrigado. Valeu, gente, tá? Pelos 81 likes aí. Valeu pela resenha, entendeu? Dando muita risada aí com o pessoal, vendo o Ravioli hoje de novo aí aparecendo, né? É, entendeu? É, olha lá o Amaury chamando lá o Peludinho. Boa noite, Peludinho. ainda vive, né, o Peludinho, né? É, entendeu? Então, valeu, gente. Muito obrigado. Valeu. Um bom final de noite para todos vocês. Deus abençoe a todos. E que tenham uma boa noite de sono e amanhã um ótimo dia, tá? E amanhã é sexta, né? É, sextou, né? Beleza? Amanhã é sexta, opa. Tudo, né? Vai sextar, né? Beleza, gente? Beleza. Valeu, obrigado e bom descanso a todos aí. Obrigado aí aos meus queridos aí, o Bob, Bruto, pela grande resenha aí, por a gente estar aí todo dia, né? Nessa grande amizade aí. É. Falou? Obrigado. Ah, tamo junto. Valeu, aí. Obrigado, Fernando. Obrigado, seu Bruto aí, né? Trazendo aí sempre filmes bons, seriados também maravilhosos e participar dessa resenha bacana aí. Obrigado, seu Bruto. Uma ótima noite pro senhor aí, viu? Ô, Bobzão, eu que agradeço, como sempre, mais uma vez aí, poder estar participando das suas lives aí, resenhando aí, bacana aí. É bom relembrar coisas boas, né, da nossa infância, nossa juventude aí. Muito bom mesmo, nossa, sensacional, cara. Coisa assim, que vai... Marca, né, cara? Bem. Marcaram a história nossa, né, bro? Ah, acho que marcou de todo mundo, né? Ah, com certeza. Cada um na sua época, né? É. Mas muito bom, a resenha em geral. Então, galera, essa foi uma live diferente, tá? A gente brincou, se divertiu, mostrou o caminhão. Deus, se vocês querem compartilhar, nos ajudar, compartilha essa live. Foi tão bacana, acho que todo mundo merece ouvir essa resenha, né, do seriado, dos filmes. Entendeu? Então mostra para um amigo, olha, tava resenhando um dia lá com a galera do Bob lá sobre... É o filme, né? O seriado bom, o seu Fernando falou, né? O seu Bruto falou, a galera comentou também. Então é bom, divulgue esse conteúdo. Ah, é bacana. Acho que igual eu falei pra vocês, jogar Eurotruck, um monte de gente joga. Entendeu? Isso tem um monte. Põe aí Eurotruck, agora tem um monte. Mas nós temos também um diferencial. Não somos melhores nem piores que ninguém. Somos diferentes. A resenha é diferente. Ah, é sempre de filme? Não. A live começa, uma resenha, uma brincadeira, né? Às vezes vai pra um lado mais... divertida, zoeirinha, do caminhão, não sei o quê. Às vezes vai um lado mais sério, às vezes vai um lado, né, igual hoje foi, de seriados, essas coisas de TV, né? Já falamos de músicas, né, internacionais, nacionais. Então é sempre algo diferente. Aqui você é sempre bem-vindo, não tem não fazemos acepção de pessoas por você ser membro ou não. Pode ficar tranquilo. Ó, a maioria que tava resenhando pra gente não é membro, nem por isso você... Sua voz não foi ouvida hoje, né? Ao contrário. Aqui todo mundo é ouvido, né? A gente brinca com todo mundo, conversa com todos, né? É. E é diferente, o membro é diferente, o membro você só tá ajudando o projeto, né? Mas assim, eu nunca vou deixar de ler, né, o do membro, nem você que não é membro, tá? Então fiquem tranquilos, aqui é um lugar de vocês também. Você vê muita gente, né, trouxe um filme bacana, seriados, é isso que a gente quer. Venha e vocês se sintam felizes. Venha aqui. Bom, não sou melhor que ninguém, só apenas Bob Trip, né? É um gordinho louco aí, tá bom? Então vocês venham brincar com a gente, se divertir. Vocês são muito bem-vindos sempre. Quem puder deixar o like, deixe. Quem puder se inscrever no canal, se inscreva no canal, tá bom? Muito obrigado, Deus abençoe. Ótima noite pra vocês. Deus te guarde, guia aí, tá bom? E amanhã sextou com S de saudade, hein? Então vem com nós que amanhã tem mais, viu? Depois nós vamos divulgar o horário certinho. Mais uma resenha, tá bom? Obrigado, um beijo e fui!